Bruxaria! Tá começando mais um Bruxada Sinistra e hoje com uma pessoa muito especial, um cara que eu não vejo desde quando eu fiz o show com ele lá em 2017, 18. Foram os momentos mais constrangedores pra você, que eu acredito eu. Ou não, você já passou muito constrangimento? Já passei por muito constrangimento. Eu top 3 constrangimentos agora. Filmaram? Quantos constrangimentos filmaram? Muitos filmaram. Se a gente entrar no X-Video... Se a gente entrar no X-Video, agora consegue achar pelo menos uns dois? Não, mas eu acho que... Não, aí não. Mas eu acho que o meu trabalho é um pouco isso, né? Passar vergonha. Se procurar no X-Video. Pago meu aluguel com isso. Pago meu aluguel passando vergonha. Porque tem gente que acha que... Ah, olha só, ele é engraçado. Não é engraçado, é só uma pessoa ridícula, né? As pessoas confundem ridículo com engraçado. Não, ridículo não é engraçado. É verdade, meu pai poderia ser comediante. Então, porque ele é ridículo? Não, porque ele é preconceituoso. Caralho, começamos. Eu já fui censurado. Estamos de volta, gente. É isso aí, Bruxada Sinistra. Apareceu. Começamos com tudo. É, aqui não vai sobrar nenhum. Aqui, não passarão. Aqui, só humor ácido. Aqui a gente coloca o dedo no, na ferida da sociedade. 1.500 pessoas já. Caraca. Sabe, cara. Caralho, foi mais rápido que hoje que bateu. 1.500. Eu vejo a hora do YouTube derrubar a gente. Para! Vinicius, seja bem-vindo. Queria pedir pra você começar a levar mais a sério, né? Que você acha que começa a chegar 15 minutos atrasado, 20. É, um pouquinho, é muita presunção da tua parte, achar que o cara de novo gosta, vai ser o primeiro a chegar. É surreal. Não, eu vim de perdidos, chego 2 horas. Porra, mas você vem de aviãozinho, filho. Vem de avião também, sabe? Com dinheiro. De novo com a sua. Tem avião? Já tem o cocô? Não tem, cara. Não tem. Tem. Ah, vai lá no aeroclube de Nova Iguaçu. O pessoal fica esperando 20 minutos a live começar por sua causa. A minha live, ele espera até 5 da manhã, tem que passar fome, meu senhor. A gente só não começa 8 horas por sua causa, Vinícius. Eu fiquei 6 horas no mês esperando o Neymar lá na saída da porra do CS. Esse lado do evento CS lá não saiu, pô. Você tem que esperar mais, pô. Você esperou o Neymar no meio? Eu queria ver o Neymar lá no meio. Neymar. Você gosta de famoso? Eu gosto também. Não. Você não tem um famoso que fala assim, caralho, eu queria muito ficar até 5 da manhã esperando ele sair do evento CS GO. Olha o Lin jogando CS. Não, e aí, Pablo? E aí? Fala, Pablo. Pablo! Meu irmão. Como é que foi o show lá? Foi maneiro, né? Foi legal, deu uma galera. O pessoal cantou as músicas lá. Não posso mais errar a letra agora, né? Que é uma coisa que eu fiz livremente a vida inteira, não pode mais. Ué, por que não pode mais? Porque as pessoas cantam as junto. As pessoas sabem a letra agora, né? Mas agora tu pode só calar a boca e eles cantam. Só vocês! 2.000 pessoas! Caralho, 2.000! Não, 2.000! Não posso cantar errado. Porque depois eu posso, vai ficar estranho. Vai quebrar a vibe. Deixa eu dar uma breve spoiler do programa de hoje, que a gente preparou bem o roteiro. É verdade, legal. Hoje teremos um quadro Pra Quem Você Tira o Chapéu. Vamos aplaudir! Caralho, vocês viram? No Twitter, eu retuitei o Raul Gil. Eu foi vi pra... você retuitando sobre isso. Droga! Aí a galera... Tirar o chapéu. Tinha o que era corrupção. Você tira o chapéu pra corrupção, tiro. Acho que é necessário. Mas tirar o chapéu, quer dizer que você quer? Então, eu acho que... Quem tira o chapéu... Se você estiver tirando o chapéu ironicamente. Eu acho meio ambíguo esse gesto. Não, tirar é igual eu nunca. Não, tem nada de ambíguo. Nunca de eu nunca. Eu nunca. Tu tira o chapéu porque, tipo assim, tu tá... Deixa passar. Não, você tá, tipo, reverenciando aquela pessoa. Não, galera, calma aí. É um quadro do Raul Gil. Não tem que não entender. E as crianças! Não é vai ser complicado. É como se lá vão treta e um começa um programa de auditório. Não tem várias camadas não pra vocês. Não tem margem nenhuma pra interpretação. É muito simples. É só a porra de um senhor de idade tirando... Aí o pessoal começou a soltar o dinheiro já aqui. Começa lentão, porque a gente precisa de dinheiro, galera. O Israel Vitor Farias deu R$27,90. Furlão, o que rolou com o décimo andar? Vai ter uma continuação? A série morreu mesmo. Morreu. Ótimo. Obrigado pela pergunta. Obrigado, Debrete. Nosso convidado adorou. Gente, uma coisa muito óbvia. E aquela doença fatal que você não mas assim, se a pessoa tem um projeto, eu não conheço, mas se a pessoa tem um projeto e ela não fala nada sobre ele há muito tempo, é óbvio que o projeto morreu. Assim, tipo, então, porra, não precisa ficar perguntando, mas obrigado. Não, pode perguntar. Fico feliz que ele goste do negócio. Você estudou bem sobre o convidado, né, doutor? Você podia ter respondido pelo convidado, deixado ele constranger. Eu falo, pô, não, gente. Vai voltar em breve no Multishow. Então, galera, ó, acabei de receber informação aqui. O décimo andar vai começar. Canal Brasil acabou de me ligar aqui. Tá confirmada mais uma temporada. Eu duvido que ele saiba como é que é nosso programa. O Fulano nunca assistiu. É pelo Doce ao vivo. Não, eu vejo só os thumbnails.
Se falou, eu acho que é o melhor do programa. Bonito, são bonitos. Manda um abraço pro Comedy, ele que faz. É, um abraço aí, Comedy. Parabéns. Eu vejo. Eu assisto pelo Samir. Eu creio que ia falar, viu os clipes e tal, mas não, né? O clipe. Ah, não, é 15 segundos eu não vou ficar. Não vou perder 15 segundos vendo essa. É a nova versão do Eu Leio Só as Figuras, né? Só sempre eu vejo os thumbnail. Você mas eu me amarro, eu olho no thumbnail e falo, cara, foda. Deve ser muito engraçado esse episódio. Olha, se eu tivesse 2 horas da minha vida sobrando aqui, eu com certeza viria. Matheus Melo doou R$20 e falou: amo esse humor constrangido do Furlan, quase pedindo perdão por ser engraçado. Aí, ó. Que isso? Eu não entendi essa interpretação. É um elogio, aí, né? Crítico, elogio, né? Elogio legal. Um pouco. Você já pediu perdão por ser engraçado? Não, não. Eu elogio a gente aceita, né? A gente acredita. Ó, e mais um fã, hein? Otávio Nascimento 1420. Estou assistindo a série Pico na Neblina. Que o Furlan participa, muito foda. Parabéns pela atuação e bora legalizar. Ih, papinho. Mas ela existe ainda? Aí, legal. Esse tira o chapéu pras drogas. Aqui não. Ó, teremos ainda 2.000... No momento que a gente bate 2.500 pessoas em 9 minutos, menos até. Eu tiro o chapéu pro meu Gil. Pegue seu baseado! Ele é bom imitando o Raul Gil. Você vai fazer então. Vai legalizar amanhã. Vai legalizar. O cara, o Uber me falou ontem que vai legalizar. Vai legalizar amanhã. A droga vai ser legalizada amanhã? Falou que tá em votação. Vai votar. Vai ser. Mas assim, legalizou geral. Assim, meu irmão, o careca... Amanhã vai estar todo mundo... Traz um baseado, que meia-noite vamos estourar uma bomba. Tô só esperando pra eu fumar. Estilo festa do Felipe Rett. Vai chegar... Bandeja de... Eu nunca fumei, tô só amanhã, rapaziada de toga vai legalizar e foda-se. Aí é bom aí, caralho. É, o careca é a rapaziada dele. Cara, todo mundo fuma essa merda, ligado? Meu... Não posso falar aqui. Olha que você já te viu fumando muito. Isso aqui é jambu, né? Você sabe que é. Tá meia hora falando que é jambu. Você sabe que é. Como eu falava com meus amigos, jambu, a melhor bebida pra tomar quando você chupa um peru. Que isso? Mas por quê? Porque deixa a boca dormir? É, pois é, bom. É bom pra isso. É o que fala. Aí você não vai sentir o gosto do peru direito. É. Eu falava com meus amigos. Que isso? Ele tá bêbado. Por favor. É que a língua... Quando for levar o Léo Lins pro Gulag, leva esse cara aqui também, na moral. Leva ele junto. Vou explicar para vocês. A língua fica mais salgada. E quem tem diabetes faz xixi doce. Então, pô, rebate, entendeu? Que isso, cara. Pô, xixi, então, cara. A gente tá falando papo sério aqui, bom. É isso. Só a gente fala sério nesse programa. Vocês querem virar as costas pra ciência mais uma vez nesse programa? Tudo bem. Deixa eu fazer um negócio que o Pânico fazia, que era... Ai, desculpa. E hoje, no programa... Fala, Gato Guerreiro de Natal. Tu foi lá, né, em Volta Redonda. Como é que foi essa experiência? Foi muito legal, vocês vão curtir demais esse vídeo. Primeira matéria, viu, do Brochada Sinistra. Maneiro, tá me evoluindo, mano. É verdade. Tu não viu ainda, né? Não, pagamos cinegrafista B. Mendonça, fez um trabalho excelente lá. Um beijo pra você, meu amigo. Vai sair de quem o salário do... Não, depois a gente conversa disso. Porque domingo você tava fazendo o quê? Você tava fazendo a troca, né? Que você foi no show dele pra ele vir aqui. Foi isso. Domingo você tava fazendo o quê, Maurício? Ô, Joey Ponzi. Eu tava em Volta Redonda. É muito bom. A gente foi no show dele só pra isso. Eu tava com nenhuma vontade de vir no show. Tô colocando uma vontade. Não, você que falou. Você que falou isso. Eu fiz uma troca. Ele também não tá com vontade. Mas não tem que ter com vontade, não. Pessoa que vai sem vontade... Ele já tá muito querendo... Ele não trouxe o bonezinho, não trouxe a camisa pra fazer propaganda. Propaganda. Mas até o final que eu vi lá. Fiquei até o final. Com a amizade de vocês é uma tortura. Ficou obrigando o outro a fazer as coisas. Rolando. Tu se fode pra ele se fuder contigo aí? Não, porque o Magal me chamou pra vir aqui falando, pô, vou lá no seu show, mas você não vai lá no Brochada, não? Uhum. Eu falei, ah, tá, beleza. Não. Aí chegou na véspera do show, falou, porra, não vou poder ir no show. Eu falei, cara, eu não acredito que eu caí no golpe do eu vou no seu show. Agora eu vou ter que ir no podcast. Puta que pariu. Caiu bonito. Em minha defesa, eu estava no show do Thiago Martins. Thiago Martins? Aquele ator do Nós do Morro, que era da... Era uma vez? Que ele fez Era Uma Vez? Fez Uma Era Vez. Aí ele canta pagode. Só que como ele é ator, ele quer atuar contra o pagode. Legal. Ele, faz, ele canta como mulher também? As estrelas lá no céu. Buscar. Caralho, nem Alcione faz isso. Nem Alcione. Nem o Zeca Pagodinho faz isso. O show da Alcione é bonzão, eu fui esse ano. Caralho, mano. Classic Furlan. Eu não gosto de tomar jambu nesse programa, não. Ó, e temos um quadro também com Ponzi também, que é Ponzi Estava Certo. A gente tem algumas coisas aqui, eu copiei do Marcos Mion esse quadro.
E aí, o pousada? Mas ele copiou de outra pessoa, com certeza. É, fica tranquilo. É verdade. E aí ele vai falar coisas absurdas, a gente tem que saber qual que é a verdade das duas versões sobre coisas absurdas que ele vai falar. Qual é a verdade e qual é a mentira? Tudo você é mentira. Ah, eu já vi esse quadro. Já viu no... No Raul Gil. No ele já viu aqui no programa. Viu em qual thumb? Eu vi com a Dani Calabresa. Qual thumb do programa? Eu vi Marcos Mion. Eu vejo muita televisão com a minha avó quando eu tô em Vitória. Ela assiste esse quadro aí. Mas o Marcos Mion tá bem, cara, apresentando o programa. Também, sabe? Eu gosto dele, eu gosto como dele. Comunicador. Podia vir minha pra casa que ele vier no programa, claro que ele não viria. Ele tá meio que nem, ele tá meio cristão agora também, eu tô gostando disso. É. Ele vamos chamar ele pra falar de tênis. Deus abençoe vocês. Ah, é? No meio do programa ele falou isso? É. Fala um versículo maneiro. É isso que as vozes gostam. Mateus 11, 13. Vamos continuar? Vamos começar então, faz aí. Vai começar do chapéu? Pra quem você tira o chapéu? Olha aí, que isso. Cara, com chapéu. Chico! Não! Ah, tá. Achei que era pra botar. Cara, não participa da reunião aí, quer mexer. Cara, vai falar isso a vida inteira, meu filho. Chico Bento! Caralho. Eu falei que era seis, mas... Eu falei que era seis. Seu bolo vai ter que dar uma rodada aqui. Deixa ele aqui. Coloca aí, doutor. Pink Blight. Ah, não. Por que foi o Joey Ponzi? Virou Ponzi, Ponzi Show. Programa? Ponzi Show. Hoje todos os quadros são meus. O que seria o Mionzinho do Brochada? Nesses casos a gente Virouzinho fino. Dessa Venera. O Dennis Venera vai assumir. Não fala nada dele. Vai ser o Mionzinho, né? O Mionzinho é bom, né? Mas o Mionzinho tá nesse caldeirão aí? Não. Não? Não, ele mandou a galera toda embora. O Blade. Não! O Hulk Magrelo. Ele Magrelo, já tinha rompido com o Marcos Mion. Ah, é? Mas e o Blade e o Hulk Magrelo? Uma sacanagem que fizeram com ele. A recolocação profissional dele é muito difícil, o Mionzinho é. Ele é dono de duas concessionárias. Ah, é? Mas ele não falou Malaquias 3:10, guardai a buceta, mas gastei... Calma aí. Tu lê isso aí. Isso, Malaquias tem sim. Meu Malaquias já falou isso aí. Escolha o chapéu aí, então. Esse. Daniel Furlan. Posso olhar? Você tira o chapéu para... Deixa eu mostrar a câmera aqui, ó. Não, ele não pode mostrar. Ele tem que falar primeiro. Primeiro ele tem que falar. Fala e depois mostra. Você tira o chapéu para... Nossa. Furry. Furry? Fala que sim, porque... Sim. Aê! Tirar chapéu é bom, né? É bom. É que eu ainda tô confuso com o gesto. Tirar é bom, colocar... É. Mas você coloca de volta... Acho que o Furry vai ficar feliz com o chapéu. Se você dá um tiro, o Raul Gil deixa lá. Você aí deixa, não mostra. No final do quadro, ele... É? Ó, vou te explicar. Ele pega, ele olha, aí ele fala assim, não, isso aqui não sei o que é. Aí ninguém sabe o que é. Aí se ele não tirar o chapéu, ele bota de volta e no fim a gente vai mostrar. Ele tá vendo errado o programa. O Ronaldinho Gaúcho foi e não tirou o chapéu pro Dunga. Esse é um dos quadros mais... 3.100 pessoas! Que isso, caralho! Eu vi hoje do Yudi que ele falou que não tira o chapéu pro Chorão. Eu não quis nem abrir o vídeo. Que isso, velho? Ele falou que não tira o chapéu. Pega mais um, então. Pega aí um. Aí olha, não fala o que é. Se tirar, ele fala. Ah, entendi. Se ele tirar, ele tem que falar. O que você acha disso? O que você acha disso aí? Agora fica assim. Aí. Tá bom. O que você acha disso? E fala um pouco sobre isso aqui. É, por isso que o quadro é dele. Aí é foda. Fala um pouco sobre isso aqui. Deixa eu pensar. Nem sabia como é que o quadro funcionava. Agora... E também não. Você aprendeu ao vivo. Você tem certeza... Você vai tirar o chapéu? Pensa eu bem. Eu não vou tirar o chapéu. Mas por quê? Você acha que... Vamos deixar pra depois, então. Eu vou justificar depois, na hora que for revelado, pra quem eu não tirei o chapéu. Tá bom, vamos deixar aqui. Eu nem sei. Tem que liberar. Pega mais um. Pega mais um. Programa bem pensado. Fala um pouco disso antes de mostrar. Eu tiro o chapéu. Você tira o chapéu? Tiro mas o chapéu. Por que você tiraria o chapéu pra isso? Sem o público saber. Porque acho que isso foi uma contribuição pra comédia brasileira. Puta que pariu! Eu tô com medo, hein? Porque acho que isso criou personagens importantíssimos no nosso imaginário. Você diz o brasileiro ou mundial? Brasileiro. O que vocês acham que é chat? Eu acho que é o... Aquele clube da comédia lá que o Rafinha Baixo tinha. Comedy. Eu acho que é o Nego Di. Nego Di! Vários personagens. Zorro total, será? Tá, vamos ver. Você tira o chapéu. Eu tiro. Pode mostrar então? E Diego Volante tira o chapéu para. 7-1! Doideira! É bom,
Caralho, foi um momento de cara, é muito, mas a gente tem vivido 7-1, é impressionante a gente ter vivido. Não, e também tem uma coisa importante que eu esqueci de falar, que é assim, que quando chegou nesse nível de fundo do poço, tudo o que acontece agora tá tudo bem. E agora você tem que torcer pelo Davi Luiz. O que você acha disso? É difícil. Caralho, é difícil. Foda. Mas ele já tá também já quase indo embora. Não, mas eu acho que ele, quando ele chegou, quase ele tava renovando, bem, cara. Né? Eu achei que ele tava jogando bem. Ele tava, mas aí eu acho que foi que nem o Vidal. Ganhou um bagulho muito pica, falou, ah, já vim pro Brasil, já ganhei aqui um bagulho pica. Agora. Não, mas o Vidal em nenhum momento jogou nada. É, isso é verdade. Veio curtir, pô. Ah, cidade maneira. Mas o 7-1, cara, o 7-1 foi melhor que o título, eu acho. Porque o 7-1 é uma parada que marcou muito. Marcou muita piada. Marcou muito, marcou muito. É, e ninguém fala da Alemanha que ganhou, né? A gente fala mais do 7-1. Isso, exatamente. Tirar o cara da piada. Não, e foi a única forma também de fazer justiça com a galera da final de 50, de exorcizar isso. Os caras. Eu nem sei quem descansarem mais. É, pô. Nem sei mais quem é Maracanã. Os caras até mandaram bem, perdeu de 2-1. Chat, vocês tiram o chapéu ou não para o 7-1? Mais um. Imita o Raul Gil, que vou imitar também. Só imitar um velho. Chat! Eu nem sei o que é isso. Você tem que falar. Eu sei o que é isso, mas o que é isso? Dá teu jeito. Não é o rei do improviso? Eu não sou o rei do improviso. Eu não sei. Você não é o rei. Eu nunca me apresentei. Você não faz do Barbicha de merda? É, ué. Tipo o Daniel Dunca. Os caras do Barbicha não te chamam. Eu tiro o chapéu. Eu tiro o chapéu. Você vai tirar o chapéu? Eu tiro o chapéu. Uma coisa que eu não sei o que é direito. Eu acho que eu sei. Mostra pra câmera. O que é? Gente, o que vocês acham que é? Que ele não sabe direito. Mas eu não quero entregar alguma coisa aqui. Eu já sei a lista, eu não vou falar. É verdade. Vinicim. Eu acho que é um Ford Fiesta. Um Ford Fiesta. 2007. Você tira o chapéu! Mas acertou, Vinicinho. Vinicinho bateu na trave. Ele tira o chapéu para a bancada BBB. Que isso? Que é bancada? Mas o que é bancada BBB? Ah, Boi, Bala e Bíblia, pô. Boi, Bala e Bíblia. Nossa! Tá ganhando dinheiro. Esse cara é bom dinheiro, né? Caraca, achei que era um cara politizado, mano. Boi, Bala e Bíblia. Boi, agora que eu já tirei e que não é o Big Brother. Fazer o quê? Um beijo aí pra galera aí. Crente maluco aí. Que falou uma barbaridade hoje, o Magno. Magno Malta. Meu estado, meu conterrâneo. Ele é 100% representante da bancada. Boi, Bala e Bíblia. Olha o que ele corta do fulano tirando o bancada. E ele vai rir aí. E o Magno vai te responder. Eu falo assim, valeu, Furlan, valeu pelo apoio, você que é capixaba como eu. Ele é o quê? Ele é governador? Não, ele fala senador, isso. Senador. Ele é senador. Quanto mais falar sobre isso, mais chance disso virar verdade. Aí eu sabia, já que ele era envolvido com o Magno Mal. Eu já sabia que ele era um verme, mas ele enlouqueceu, não, ele, né? É uma das coisas mais... Parece que alguém deu uma martelada na cabeça dele e ele falou assim, fala agora alguma coisa. E eu falei com... Ele acabou de bater o carro e vai dar o depoimento dele. Falei com o doutor, ele conseguiu unir o Brasil com o discurso dele. Um amigo meu que é de extrema direita, só postou assim, esse é o nível intelectual da elite política brasileira. Caralho. Elite política. André, ele tem um grupo de pagode. Pega o seu banquinho e sai de Madrid. pra quem não imaginava, Daniel Furlan, um apoiador. Que eu vi seu estilão meio country aí, meio Goiás. Espírito Santo. Boi, Bala e Bíblia. Mais uma. Viu? Você viu? Vi. Daniel Furlan, o que você tem pra falar do que tá nesse chapéu aqui? Eu não tiro o chapéu. Eita! Então vai falar depois. Vai ficar depois. Ele merece! Vai ficar depois. Ele merece! Lindo, tesão! Bonito e gostoso, gente. Eu tenho que fazer um pix ainda do táxi pro Furlan. O próximo doação que vier, vou acrescentar. Pede o valor, pede o valor. R$47. Aí, então é isso. Não, o próximo que vier. Barato, porra, não. Vai vir 3 contos secos. Pela constrangimento que eu tava fazendo. Você tira o chapéu? Não! Que isso? Conservador! Conservador! Eu nem sei o que é, tá ligado? Depois da. Liberal! Bancada. Liberal! Liberal! Nossa, liberal é pior que ser conservador. E agora? Agora a gente vai ver. Polêmico. Pedro de Lara! Daniel Furlan balança. Não tira o chapéu. Não, não vai tirar. Não, não acredito. Vou tirar. Não vou tirar. Eu não acredito que você não vai tirar esse chapéu. Pô, acabei de dar uma declaração aqui. Não, eu não acredito. Cura da doença. Câncer. Fim da fome. Filhote de gato. Quando vocês descobrirem o que está nesse chapéu,
Vocês também ficarão pasmos. O Brasil... o Brasil vai parar. O Brasil vai ficar sem chão. Quando descobrir pra quem Daniel Furlan não tirou o chapéu na noite de hoje. O Brasil vai ficar tão sem chão quanto o Paraná ficou quando o Dallagnol perdeu o mandato dele. Ficou paralisado. Que isso. Destruído. Peraí, ó. Igor Almeida, 5,50. Aí, ó. Já ganhou teu dinheiro já. Obrigado. Por que o Joey Ponzi sempre está vestido de Mica do R? Do Maica, do Red Dead Redemption 2. Eu entendi a referência. Pior que parece mesmo. Não. Jairo Dias, R$11. Pedimos que alguém avise o senhor Renan que o filho dele, Renanzinho, ficou trancado na escola, pois ele não foi pegado e o zelador teve que ir embora. Beleza. Tá avisado. Legal. Ah, legal. Tá avisado. Doido. Eu já fui esquecido na escola. Bagulho doido. Você tira o chapéu? Tira o chapéu. Eu tô com medo. Fala um pouquinho aqui desse eu chapéu. Eu acho que esse... Esse estilo de comunicação nos presenteou a comédia com figuras muito importantes. Tudo seu é pela comédia, então. Você é o cara da comédia. É. Ontem tava fazendo um show de rock e agora... você decidiu ser comediante. Você decidiu... Mostra aí o que foi. Que é? Mostra pra quem você tira o chapéu. Você tira o chapéu, Furlan, para! Tem um erro aqui de grafia, tá? E eu vou expor aqui. Influências... Caralho! De economia. São várias influências. Influências de economia. Cara, mas eu gosto muito. Qual é o nome daquela criança que comenta economia? Carlos Piloto. Mas sabe uma coisa que eu acho naquele é engraçado demais. Tem os canais lá de economia que os caras estão há 8 anos tentando ensinar as pessoas a economizar dinheiro. E não tem ninguém milionário no Brasil. Não é possível. Vi um canal que falou que em um ano de você criando um canal no YouTube, em um mês você consegue tirar R$4.000. Eu não vou falar quem ele é, mas ele é meu primo. Eu quero Carlos saber Piloto. Quem ficou rico com o primo rico sem ser o primo rico? Porra, ele falou que um ano ele começou a alocar o dinheiro e depois fez milhões só no YouTube. Cara, é muito. Vou ter que expor o cara, mas o Ei Nerd, que a gente tá criando laços, né? Eu e ele. Mas o Ei Nerd é muito engraçado, que alguém mandou um print que era assim. É, como fiquei famoso e rico, não sei o quê. Fiquei milionário antes dos 30? É, como fiquei milionário antes dos 30. E aí a thumb em cima é: meu pai era dono da Dove. Da Vigor, de tudo. É. Tipo, pô, que spoiler, hein? E ele fica fazendo vídeo motivacional, tá ligado? Porque quando você é rico. Tem que mexer, cara. Eu gosto daquela moça também que viu o musical do Karl Marx também, que ela não sabia. Natália Cury? Não. Debra um beijo para a Natália Cury. Nath Finanças? Não. É uma que começaram... O cara era especialista em Marx e botaram ela para debater com esse cara. E ele começou a corrigir algumas coisas. Falou, olha, independente da minha opinião, isso aí que você tá dizendo tá errado. Marx, você não fala isso. Não nem 4 mil pessoas! Que é isso? Foda-se, Karl Marx! É só falar de Marx que a galera aparece. Pô, pior que é, o João Carlos. Esse é o Brasil politizado pelo qual a gente tem a consciência de classe. A revolução começa aqui, no Broxada. Pô, teve um cara na minha loja, no meu bairro lá de... Só aproveitar, 4 mil pessoas, desculpa. Deixa o like, deixa seu comentário após o vídeo, se inscreve no canal, a gente precisa de inscritos, tá? Porque a gente tá começando, ó... ficando duro já. Tu é ficando, ó, a pica apontada pro Shell. Tá subindo. Então, porra, muito obrigado, tô muito feliz. 4 mil pessoas, molecada. Tem Vanderlei Luxemburgo aí? Eu tiraria muito o chapéu pro Luxemburgo. Por que você tiraria o chapéu pro Luxemburgo? Eu sou um grande luxemburguista. Você gostaria de ver ele treinando no Mengão? Muito. Voltar no tempo. Você gosta do São Paulo? Não. A diretoria do Flamengo fez a merda de mandar o Dorival embora, você colocaria o Luxemburgo. Mas sem pensar duas vezes. Eu gosto quando o Flamengo chega na fase que ele fica alternando entre Luxemburgo e Joel. Antigamente ele alternava entre Joel e Luxemburgo. Mas o Flamengo não vai botar o Luxemburgo mais, porque o Luxemburgo diz que o sonho dele é ser presidente do Flamengo. Pô, moleque, cara, eu tô feliz mesmo, de coração, cara. É por isso que não contrata mais. Foda. É só por isso. Falta dois chapéus. Ele fala abertamente. Ó, a gente tá quase batendo a audiência de outro podcast que tá com o Rodriguinho. Que é o maior podcast do Brasil, tá? Ele já disse, tô falando sério. Não, tô rindo aqui. E agora? Aí todo mundo sai do nosso, vai pra lá. Bola do Rodriguinho. Você tira o chapéu. Não tira o chapéu. Tô que tá escrito aqui. Caramba, polêmico! Foi um matador, cara, isso. Não tira o chapéu pra ninguém. Falta humildade um pouco, hein, Rogério? Tem vários chapéus, tirei vários. Caralho.
Pô, mas agora eu nem lembro mais, cara. Mas você vai se relembrar, mano. Vai lembrar. Último chapéu, último arrogante. O influencer já tá me pegando ainda. Influencer. Agora eu quero ver! Agora eu quero ver! Mas isso é geograficamente ou espiritualmente? Ah! Ih, rapaz, cara, já armadilha. peguei já. Ah, eu tô te sacando já, seu safado. Nem sei qual é. Não, e aí? Eu tiro o chapéu. Para as duas versões? As espirituosa e a geográfica? Não, já as falou duas. Que tira, já as falou duas. Mostra, não, mas mostra, duas. Mostra. Pô, tá aí o grande apoiador do senador Magno Malta. Mostrando aqui. Tira o chapéu para seu Espírito povo. Santo e Magno Malta. Como explicar isso agora, hein? Não abandona seu povo. Agora jamais. A gente olha. Agora vamos tirou. Ver, Totoro, por favor. Primeiro chapéu. Eu tava pensando. Quem não tirou, revele pra plateia. Pânico. Então você é contra as pessoas terem pânico, é isso? É, eu fiquei na dúvida. Síndrome do pânico. Eu fiquei na dúvida se era síndrome do pânico. Acho que é uma palhaçadinha. Se era o filme Pânico. Acho que é falta dos pânico. Se era o programa de rádio Pânico. Programa do rádio Pânico. O antigo programa do Pânico na Rede TV ou antes ainda na Band. É verdade, era muita coisa. Pode ser muitas coisas, então na dúvida eu não tirei. Porque pra algumas dessas... Você traiu o chapéu pra alguma dessas coisas que você citou? Não. Nenhuma. E aí, quem tem pra você, então, cima do pânico é mal. Coisa de quem não trabalha. Falta trabalho, é isso? Não. Não. Caralho, eu não tiro para a síndrome. Ah, sim. Você não é a favor. Síndrome, não tá com nada, galera. Galera, quem tem pânico aí... Vamos sorrir, vamos ser felizes. Tem pânico aí, como se fosse. Alguém tá com pânico aí. Calma aí, mas vamos mas tomar um filme. Sol. O filme? Tomar uma cervejinha, porra. Tu não tira o chapéu nem pro filme, mó filmaço, cara. Eu nunca vi, cara, nenhum filme do Pânico. Eu nunca vi. Quantos tem? Deve ter uns 10 também. Tem deve 8, ser tipo galera do curioso. Chat, pode vir de pegue seu banquinho e sair de fininho. Cara, família, aproveita e deixa o like. Ó, membro é muito baratinho, a gente tá quase passando de 400 membros. É, se bater 400 membros, vai ter mais figurinha que tá faltando bater 400 membros. É R$7,99, galera. Desde R$7,99, vira membro. Tem quase 400 aí. Tamo junto. Deixa o like. E acabou o vídeo. Deixa um comentário pra engajar. Fala qualquer merda aí. Ah, tá. Fala seu Power Ranger favorito. Lê aí, Vinicinho. Vinicinho, lê e revela pra galera qual foi. Vai, imita. O chapéu do Daniel Furlan. Não é isso, não, querido. Que ele não tirou. Não tirei, não tirei. Que ele não tirou. Pra quem você. Peço perdão, Brasil! Daniel Fula, não tira o chapéu! Anos e tô apresentando de auditório. Eu usei Canave! Daniel Fula, não tira o chapéu pro teatro brasileiro! Lindo, tesão, bonito e gostosão! Caralho, você quer se tem alguma coisa pra se defender depois? Cara, dessa... É o seguinte, galera. Porra, hoje em dia já existe a live de videogame. Já existe o comercial de telefonia celular. Vai ficar fazendo teatro pra quê? Eu tô aqui com a Fernanda Montenegro. Na minha. Ela pede pra você explicar bem o que é isso. Tá explicando de videogame. Ela faria uma boa live de videogame. Imagina. Fernanda Montenegro joga FIFA. Não, Tony Fagundes. Joga Doom. Eu nem sei que jogo que as pessoas jogam mais. Joga Prince of Persia. Ele joga pra caralho. Ele joga. Ele é fã. E o Maria Braga joga Metal Gear, joga. Ele não, mas o Tony Fagundes? É. É óbvio, ele já tá meio. Oh, e aí, o sobrinho dele fica colocando, vai, vovô. Não. Ele fazia com o Galvão Bueno. Ele o igual fazer com o Galvão Bueno. Ele o conterrâneo do Daniel, o Estênio Garcia é teu conterrâneo. É. Então, pô, ele é de lá, eles jogam um strip FIFA. Calma aí. Cada gol que tira uma peça de gol. O Estênio Garcia? Estênio Garcia? Calma aí. Estênio Garcia, ele é safado. Ele é safado. Deixa o controle fora da tomada lá. Ele só tomando gol. Vai, amor, faz o gol. Safado. Revela. Ele bota Flamengo e Barcelona. Magalzão, revela o chapéu que o Furlan não tirou. O nosso querido Daniel Furlan. O cara é o TC, é o cara do TC que tá falando. O TC! Não tire o chapéu. Para Raul Gil! Ei! Que isso?
Explica isso aí. Onda errada. Porque, não sei, eu na dúvida não tirei. Eu não tenho na dúvida. Opinião. Na dúvida. Eu não tenho nenhuma opinião sobre o Raul Gil. Tava frio, sei lá, né, no dia. Era melhor ficar com o chapéu. Opinião. Né? Eu iria pela resenha. Eu iria pela resenha. Tem uma coisa incrível do Raul Gil, que desde que eu vejo ele na TV... Ele é velho. Ele é velho e ele tá sempre tossindo. Ele tem um negócio, ele né? Ele ao vivo? É, já, sim, sim. Ele tem um negócio assim. Ele não me... Agora eu vou falar. Ele não botou aquilo, cara. É impressionante. Não, mas é que eu vou falar. É que eu difícil responder, porque não tem um motivo. Eu simplesmente eu não sinto uma vibe legal. Tua avó viu o programa dele? Acho que tu já vai descobrir alguma merda dele, a Polícia Federal. Vai, não, até porque você já tinha sido. Não tô acusando de nada, não, mas eu acho que não tem uma, programa, ele não tem uma energia legal. É. O Gugu só descobriram depois que ele morreu. Antes dele morrer, ninguém falava mal. Eu tenho mal certeza do Gugu. Que o Raul Gil usa o Ídolo Pirata. Mas só a gente de mal que falava mal. Chat, do Gugu. Vocês tiram o chapéu pro Raul Gil? Cara, eu confesso que eu não via nada. Pô, ele tem vários quadros. Ele tem quadro com criança. Eu gostava daquele das mulheres no cilindro de água. Pô, já vi. Não, mas esse é o Gilberto Barros, pô. Gilberto Barros e o Celso Portioli. Ele era muito bom também. Pra fazer, tipo, criança... Criança que é escravizada aí. Cantando lá, tipo... Bota, botava criança de 7... Eu e as crianças! 7 nada, 4, 3 anos! 4 anos, canta uma ópera! A Marisa começou lá, e ela tinha 3 anos quando começou lá. Exatamente. Ou e a Maísa tinha... A Maísa tinha o cabelo liso, eles tinham que ficar enrolando o cabelinho dela. Nada, mano. Foi ideia... boneca, né? Foi ideia do Raul Gil, porque tinha uma menininha nos anos 50 que tinha o cabelo enrolado e fez sucesso. Não tem nada mais... A de crianças errado. Por outro que uma criança talentosa, né, mesmo? Porra. Por quê? Criança expressiva, eu tenho criança mesmo. Extrovertida, cheia de opinião. Fica falando assim, cara, o que eu acho, não sei, pô, cala a boca. Criança. Picolé, pô, joga um vai comer um brigadeiro aí. Vai assistir um Carlos Piloto. Ué, mas por que você tá falando isso da Tata Werneck naquela época que ela ia na Xuxa como criança? Que isso, cara. É, porque ela começou a carreira assim. Isso é humor? Você acha que isso é humor? Magal tá rindo. Liberdade de expressão. Magal tá rindo. Pega mais no chapéu. Tô rindo de nervoso. Você não leu nem o chapéu ainda. Lê aí. É seu, eu quero ler o último. Tá bom. Mostra pra câmera lendo. Não, imita o Raul Gil. Esse chapéu não foi tirado pelo Daniel Forlan. Eu tô New York agora, New York. New York. É igual o New York. Charles Armstrong. Não, essa não é, essa é aquela do... É do Luiz Armstrong. Luiz Armstrong. Né? Depressão. Tá com nada. Não tá com nada. Depressão não tá com nada. Por que que tá ruim? Você não tira... Depressão não tá com nada, cara. Eu sou como um grande fã do Lionheart, do Thier. Ele é a do... Sim, cara. Lionheart. Já fui em show da Lionheart, porra, pô. Já fui. Vocês são do Rio. Mas você... Vocês você são do Rio, aí, não conhece. Ele é fui, eu fui. Pô, eu fui. Ele é muito vascaíno. Tinha aquela... Qual era aquela boate que tinha na... Você já viu ele falando do Luxemburgo? Cara, qual era aquela boate que tinha no Maitá? Que tinha salão, aquele... salão, não sei o quê. Não, eu fui no show deles em Vila Velha. Salão 69. Era isso, era horrível. O palco tinha... Cabia 3 pessoas na... Não, e quando entrou a banda, é muito foda. O baterista, irmão, usava... uma peça única, zebra. Era uma peça maravilhoso, só. Eu lembro disso. Uma regata até a perna e por cima só um cintinho de argola, assim. Meu cara. Ele é antigo? Isso? Ele é das antigas, esse maluco? Daqui é o cara que fala Vasco! Vasco! Gravou com a gente no Camisa 21 um vídeo pra gente. Quando o Luxemburgo dava técnico do Vasco, era muito bom. Luxemburgão! Cara, mas eu realmente. Eu tinha uma época que eu ia nos shows underground de metal e eu vi mais de uma vez o show da Lionheart. E o Lionheart e o Thier são totalmente contra a depressão. Mas vamos parar de ter depressão também, galera? Vamos parar de ouvir rock. Gente, vamos sorrir. É só dar uma risada que resolve. Amor. Pegar um sol, né? Não, às vezes eu vejo mensagem assim. Esse programa que vocês estão fazendo me tirou da depressão, muito obrigado. Eu falei, caralho, pelo amor de Deus, cara. Não pode ter essa responsabilidade. Aí se a gente fizer um programa ruim, você vai ficar desse jeito de novo? O canal caiu. Fica sem lançar o vídeo durante 2 semanas. Fudeu, voltou com tudo, a depressão. Acabou o programa, cara. Faz uma análise, talvez de repente uma dedicação. Quando fala que o programa salvou a sua vida. Já aconteceu isso, aí fudeu. Galera, eu gosto disso. Quem manda mensagem... Não manda pra mim. Não, que já mandaram umas pesadas. Manda no chat aí, falando assim, me salvou, me salvou. Os caras mandam assim, Vini, sim, você me salvou, eu tava com crise de ansiedade, eu falei, vou fechar lá com mais cedo hoje. O Sérgio Augusto doou 5,50 e falou, show do Calouros era monopólio do Raul Gil por um tempo. Show de calor. Cara, o Raul Gil tinha um... O pessoal não tá abrindo bolso não, hein? 4.300 pessoas de like, só tem 2.000 likes. Encerra o programa. Acabou, vamos sair no auge, vamos sair no auge. Parabéns, vocês chegaram lá, era isso aqui. Parabéns. Não gostou, vai fechar a rodovia. Não vamos mostrar o último chapéu, então. Vocês ficou sem quadro agora. O melhor a gente guardou pro final.
Esse chapéu ninguém esperava que Daniel fosse. Kanye West! Quem quiser saber do chapéu, doa dinheiro aí. Cara, e vai ser usado. A gente tá virando esse programa mesmo. Tá. É, a gente tá desse lado. Eu não tiro o chapéu pra pichação! Você tira o chapéu pra tornozeleira eletrônica? Cara, tinha que ter, cara. Aí foi você falado. Tinha que ter uma tornozeleira eletrônica com a bandeira do Brasil. Ou com a logo da CBF. Ei, viu? A galera usar, cara. Por que não viu? Você não viu? Quem que é? Ou quando a galera da manifestação foi presa, várias velhinhas ficaram com tornozeleira. Puta, elas botaram. Botaram a bandeirinha do Brasil, cara. Tadinha, mano. É que deve pintou com esmalte. Assim, ó, isso aqui foi o Bolsonaro que mandou. Pra perna de velho? É presente do Bolsonaro, isso. Me deu, mãe. Para isso, peraí. Me deixa. Tem que carregar? Trocar pilha também? Tem. Senão a perna cai. Não, não deve ter. Senão a perna cai. Arranca o pé fora, o negócio vai apertando. Tem, porra, tem que ficar fazendo manutenção naquela porra. É isso, ficar na cadeia comendo. Mas o Roberto Jefferson é muito injustiçado mesmo. É isso, eu ficar na cadeia ouvindo piada do Léo Lynch. Caralho. Na mesma cela que ele. Último chapéu, último chapéu. Não, último chapéu, eu só vou revelar se alguém mandar uma doação de 3 reais. Não! Não! 2,11, porra. R$3 é o caralho, cara. Ninguém vai mandar. Tira o chapéu pra mesa cast. Não, já falamos bastante de mesa cast. Olha só, que é mesa aproveitar cast? A alta dia. O que é isso? Tornozeleira do Brasil, olha lá. Cara, é real. Ó, aproveitar que a gente tá com quase 4.500 pessoas, talvez seja o terceiro maior. Vai ser o segundo maior. É o segundo. Quem quer maior? O Gregório pegou quanto? O Gregório pegou 3.800, eu acho. Não, pegou mais de 4 mil também, pô, tá maluco? Foda-se o Gregório. O nosso recorde é 5 mil e... Que isso, cara? Tô brincando. Isso, cara. Por quê? O que ele te fez, cara? Tô brincando. Gregório, caralho, tá grandão você, hein? Só porque tá lá na... Porta dos Fundos. É? Tô brincando. 4.500 pessoas! Aproveitar então, galera! Eu tô emocionado, cara. 4.500 pessoas é muita gente, velho. Sério, agradecer. Vamos colocar Blaze. É muita responsabilidade, hein, Magal? Vocês salvaram a minha vida. Ó, Blaze salvou esse programa, viu? Obrigado. Já era pra ter acabado esse programa. A Blaze garantiu mais um ano de programa. Galera, Blaze tá com a gente, tá bom? Quem quiser aí fortalecer essa parceria Brochada e Blaze, entra na Blaze, né? Utiliza o cupom Brochada, que você dobra o seu depósito em até R$1.000 e ainda ganha 40 rodadas em vários joguinhos que tem lá, tá? Bem divertido, mas lembrando que você precisa ter mais de 18 anos e, ó, jogue com responsabilidade, tá bom? Entra lá que tem até negócio de futebol, tem muita coisa lá. Dá uma olhada lá, tá bom? Clica no link aí que tem pela internet, que a gente não pode falar mais o link. Não? Não pode, não, mano. Pode. Não. Mas lembra do cupom. Barra brochada. Barra brochada. Barra brochada. Mas obrigado, Blaze, de coração, cara. Blaze. Porra, obrigado, os caras, porra, garantiram mais um ano desse programa. Mano, tamo junto aí pra caralho. Essa loucura maluca. E se a gente tá pegando 4.500 pessoas hoje, é porque a gente continuou. E a gente vai continuar. Então tamo junto. Obrigado quem apoia. Quem quiser mostrar o apoio ao Brochada, entra na Blaze, faz um cadastro. Porra, coloca 10, 15 reais. Você vai dobrar ainda, tá ligado? Então tamo junto. Obrigado, viu, Blaze, de coração. Deixa um pouquinho agora aí pra dar uma moralzinha também. Tem o QR Code aí. E é nóis. Gostou do quadro, do chapéu? Achei excelente. A gente que criou aqui hoje. Legal. Você viu que a gente não tem sabia como é que fazia o bagulho. Achei muito legal. Tu tá fazendo o que atualmente assim? Vamos fazer uma entrevista com ele? Ah, não, entrevista. Uma entrevista. Não, podcast. Mesa cast. Vai, começa com o doutor. Vai, faz uma pergunta pra ele. O que é mesa cast? É o tipo Podpah, o podcast de mesa, né? Ah, não é um podcast que chama Mesa Cast. É porque não mesa. Não. É um gênero. Chat, faz a minha pergunta. Ó, eu vou ler uma pergunta do chat aí pra ele, mas faz aí só primeiro, vai. Por que você pintou seu cabelo dessa cor? O que te fez escolher essa cor? Eu perguntei assim, foi uma pergunta assim. Tá tudo bem. Eu não falei nada demais, não. Já perguntei assim, o que te fez escolher? Cara, já chegou. A gente tem que acolher essas pessoas. Mas eu não é uma crítica. Mas eu não, é porque no primeiro episódio do Choque de Cultura, essa temporada, que está toda segunda... Aqui ninguém divulga. Toda segunda às 10 no canal Brasil, 10 da noite. Todo domingo às 11 da manhã, TV Quase. Censura! Quer divulgar, vai no Flow. Fala aí. No primeiro episódio, o meu personagem pede pra ficar igual o Jared Leto. Ah, aí a maquiadora pinta a unha, já só que já saiu e pinta o cabelo. Mas ficou legal, gostei. Ficou
bem legal. Tô com um visual bem legal. Uma frase que marcou muito sua no Show Show foi: você tem bastante cabelo. Eu deixei até hoje crescer. Falei, só vou cortar com entrada, né? Você não tem entrada, tem o cabelo. Agora você tá com essa paradinha aqui, mas... É muito hormônio feminino que eu tenho, acho. Falando sério, converte muito minha testosterona em progesterona. Eu também, minha testosterona é lá embaixo, eu nunca vou ser caiaquinha. Não, mas se você perder... Vai lá e fica... Ô, mulher, espunheta. Ô, você perder muito peso... Eu não, irmão, eu leio você vai perder. Eu falo com as filhas. Eu caio muito, meu. Alcanço notas altas. Eu não tenho entrada nenhuma. Sofre, chora, grita. Mas... Mas é. Odeio mais. Faz aquele perfil do Twitter que avalia o tipo de calvície que cada pessoa tem. Inclusive, segundo esse perfil, o Gabigol vai ser calvo. Já falou. Eu já apareci nesse perfil aí, eu acho. Ah, não sei calvo. Se é esse mesmo que você falou. É um perfil do Twitter que ele avalia. Esse plano de tal tem calvície tal, não sei o que lá, blá. E aí... quando eu fui na dermatologista, ela olhou assim, ela ficou olhando tal, não sei o que. Aí ficou um tempão olhando, ela uma hora falou assim: é calvície. Felipe Blanco. Cara, esse é o diagnóstico? Você tirou o seu diploma? Essa porra é doença. Pra, caralho, foi pra isso. Eu acho que é uma doença. Cara, só faz uma pergunta enquanto eu escolho uma aqui. Qual é o tratamento pra calvície? Já fez essa pergunta, irmãozinho. É finasterida e minoxidil. Já perguntou. Não, cara, isso não pergunta o tratamento de calvície. Qual o tratamento pra calvície? A manual. Finasterida e minoxidil, não tem mistério. Não, é manual. Manual o tratamento pra calvície. Eu comprei e tô tomando lá o negócio, aí fala que era pra tomar no cabelo. Manual. Manual, fala que era pra tomar, pra passar no cabelo, mas eu tava tomando. Uso tópico. Oi? Calma aí, a parada que era pra desprezar o cabelo, você bebeu? É, ele vem com o birrinho assim, aí eu... Cara, mas ele tem forma de chupeta, eu fiquei... Ficou uma semana tomando e não funcionou. Vai ficar com o peludo, vai nascer, boca de pelo. Na sua língua, vai ser cabelo na língua. Aí já falou, cara, não faz isso, mas agora eu tô continuando, mas tem gosto de limão azedo. Ó, faz uma pergunta. Eu perguntei da calvície, qual é o tratamento da calvície? Não. Mas eu falei, outra. É minoxidil outra, e... Outra. Ah, tá bom. Posso eu fazer uma? Vai. Não sei, vamos ver. Você me sabe. Excelente. Tá, vamos fazer uma, mitadas. Boa pergunta. Caralho, Fulano, tô aqui merda no, esse programa. Tô aqui no Flow. Prazer, Igor 3K. Caralho, tu é Flamengo mesmo. Ah, é pra acompanhar. Prazer, Igor 3K. Como é que começou assim esse negócio de comédia na sua vida? Essa foi a pergunta que esse tempo todo pensando, caralho. Meu Deus do céu. Foi pra isso, valeu, meu Deus. Caralho, eu ia fazer uma pergunta séria, o moleque me interrompeu pra isso. Vai, porra, responde, caralho. Não ficou falando pra mim, quero ir aí pra divulgar meu programa Choque de Cultura, né? TV Cultura. TV Cultura. Cara, seria foda, Choque de Cultura, Choque de TV Cultura. Só pode fazer review de programas da TV Cultura. Você era o mais engraçado da sua classe? Caralho. Eu tive bons momentos. Os caras ficam milionários falando isso. Ah, eu fico muito constrangido perguntando coisa séria. Não consigo. Mas acho que eles não perguntaram isso não quando eu fui lá. Não, você foi no Flow? Não, fui. Mentira. Eu fui no Flow. Foi o clássico com o Monark. Ah, o primeiro. Caralho! Tu fumou maconha mesmo? Ele vai perguntar. Tu fumou maconha mesmo? Não, ele não perguntou isso não. Acho que não. É meio conversa de bar lá, uma conversa de bar lá. É, mas eles realmente não faziam a menor ideia do que eu fazia. Não, eles conheciam o Choque. Mas só se ele não tava isso, só teve quase foda-se. Quando chegavam umas perguntas assim de outras coisas, se não era Choque de Cultura, eles ficaram muito confusos. Mas eu gostei muito que teve. Quem esse quase que você fala tanto? Quem esse tal de quase? Teve uma pergunta que foi assim. Na época tinha uma polêmica lá com o Murilo Couto, que ele falou uma parada no stand-up dele, negócio. Ah, ele fez uma piada que tinha que atropelar o ciclista, ônibus, tinha que atropelar mesmo, assim, e a galera ficou dando porrada nele por causa disso. E teve um pessoal que falou, pô, mas o Choque de Cultura fala essas paradas e não sei o quê, ninguém fala nada. E aí fizeram uma pergunta pra mim, uma pessoa da internet lá, o que eu achava da parada que o Murilo Couto falou. E eu respondi lá, qualquer merda, não, Choque eu engraçado. Falei. E aí fizeram um corte, que era a minha carinha, assim, falando. É isso, é muito horrível. E aspas, era assim, ciclista tem que ser atropelado. Ciclista, eu sou contra. Mas, por exemplo, mas não foram... Peraí, irmão, eu nem falei isso, cara. Ah, não mentiu, não. R$50. Deixa eu ler várias coisas aqui. Muita gente normal não fala isso. Deixa eu ler várias coisas aqui. Igão doou 5 assinaturas. Vocês podem doar assinaturas, viu, pra galera. Do canal Broxada Sinistra. R$11 do Xodrônico. Abraço, Furlan. Sou fãzão do último programa do mundo e do Falha. Caralho, eu sou muito fã. Obrigado. São os dois programas que eu mais gosto da sua vida. Cara, eu fazia quando eu trabalhava. O melhor episódio do Show Show. Deixa eu ver o último programa. Calma, já pelo saco dele rapidinho. Deixa eu só ler aqui. O melhor episódio do Show Show foi com você. Nunca perdoarei o Magal por apagar. Não apaguei, não. Tá em algum lugar aí da internet.
Apagou, Rafa, o Rafa é FMD. Acompanha o Broxado desde o início. A cada episódio fica melhor. Amo vocês. Porra, é da minha live esse dia. Porra, obrigado, irmão. E L Oliver 10. Porra, L. Não paga bebida pra ninguém quando vai com a gente na feira. De graça, da... Mas deu 10 assinaturas. Então pode continuar. Ela te deu carona bêbado pra rodar. Então pode continuar. Não pagar. Vamos bater 5 mil nessa merda, porra. Vamos bater 5 mil, galera. Vamos. Pelo amor de Deus. Fala agora. O que você pergunta? O que você fala? Pela o saco dele agora. Fala, minha grande inspiração no Moura é você. Não quero. Minha grande inspiração... Você abrou é pensando em tudo. A minha grande inspiração são os bêbados que eu conheço na vida. O Raul Gil. É, faltou sua pergunta, Ponto. Não faltou? Quantas surubas tu arrumou? Eu não sou um grande surubeiro, não. Mas eu quero saber. Eu sou romântico. Não, nenhuma. Nenhuma suruba. Suruba mesmo? Suruba não. Participei de suruba, não. Você perguntou isso, cara. Deixa ele perguntar, cara. O cara só. Os caras deixam o cara perguntar, não pode perguntar isso? Os caras vão me perguntar merda e eu faço uma pergunta que, pô, todo mundo quer saber. Todo mundo quer saber, todo mundo quer saber, olha pro cara dele e fala assim. Ia dar um ótimo corte, Forlan discodeia surubeiro. Ia ser muito melhor esse corte. Se o colocaram no flow. Aí grandão assim, nunca fui numa casa de swing e tenho nojo de quem vai. Fala isso, só pra ter um corte. Não, jamais. Não, já foi na preso, casa de swing? Não fui. Então, vontade de atropelar swingueiro com uma bicicleta. Tu lamberia as costas de uma pessoa no meio do swing assim? Com certeza. Então ele não tem nojo mesmo. Não, vamos assim. Lá então. Chegou o momento mais esperado dessa noite. Vamos ver a primeira matéria do nosso querido Gato Guerreiro do América do Norte. Minha! É isso aí, diretamente do Raulino de Oliveira, lá em Volta Redonda, nosso querido Joey Ponzi, foi com seu personagem, seu super-herói, Gato Guerreiro. Eu dizer que essa é a primeira matéria do... Primeira matéria. Ó, caramba. Se Deus quiser, e o presidente da Furry Fest também, estaremos na Furry Fest. Aliás, mês que vem. Desculpa que a gente não conseguimos fazer a reunião hoje. Não conseguimos fazer reunião com ele, o cara é muito gente boa, viu, o cara do presidente da Furry Fest. Mas vai lá em julho. Outra coisa, precisamos que vocês deem sugestão de eventos pra gente ir, tá? Uhum. Fomos no Volta Redonda América de Natal e vamos na Furry Fest. Pensando assim numa mescla... Aí, vocês não querem ir no Campeonato Capixaba, não? Vamos, ótimo. Futebol, porra. Tem Campeonato Capixaba? Eu tenho camisa 21 lá, que é de futebol. Vamos evitar futebol, fazer outras coisas. Então vai ficar ruim pra mim. Mas também entra lá no Camisa 21, galera. Quase 5 mil pessoas aqui. Entra lá, se inscreve, fala, vim pelo Magalzão Show da Bahia. E tamo junto, Camisa 21. Bira, Chico. Um beijo pra vocês, toda a equipe lá. Saiu o nosso vídeo. Saiu o nosso vídeo lá no Camisa. Ficou muito bom. Ficou muito foda. Bira, ligamos pro... Aquele dia lá do churrasco, lá do Camisa 21, vocês jogaram pelado depois? Cara, eu só te chamo de Forlan. Que raiva, cara. Eu te cismei te chamar de Forlan. É porque ele pintou o cabelo de louro, tá igual. É isso, tem mó cara de Forlan. O Totoro que vai ser nosso repórter no Furry Fest, tá? Exatamente. Vai ser lá em Santos. Na Forsona. É, na minha Forsona. Já sei, é o Forsona. Cara, imagina ele vestido... Ah, mano, Já. Mas eu tenho que pensar ainda, vou pensar muito sério, que o Forsona não é se brinca, não. Não. É coisa séria. Não, mas é verdade, mas o pessoal acha que Furry é tipo, ah, eu vou vestir de bicho. Não, é um personagem que você faz. Também é vestido de bicho. Também, claro, assim, não é um. Assim, existe, faz parte do processo. Quero que o Gato Guerreiro mas é muito mais do que isso, esse é o ponto. É muito mais do que isso. Mas o Gato Guerreiro não pode ser Gato Guerreiro. Você sabe o que é Furry? Você sabe o que é Furry? Não. Furry são pessoas que gostam de se vestir de animais antropomórficos. Aí. São animais que parecem ser seres humanos. Entendi. Ele não sabe o que é bancada bebê, ele não vai saber o que é antropomórfico. Não, ele sabe o que é antropomórfico. Ele sabe português. Ele sabe. A língua portuguesa, eu confio que o Furlan sabe. Mas é isso, assim, sabe? E aí, isso é o início de várias coisas. Assim, uma história muito linda. Uma história muito linda. Que envolve. Vamos lá, então, para a primeira matéria. Do Broxada Sinistra, que ia falar que porra. Broxada Futebol Clube. A gente... Caralho, bateu no travessão! Vai tomar no cu, Gato Guerreiro. Pra filmar, não? Entendeu? Apaga. Minha! É o Gato Guerreiro do América de Natal, aqui direto de Volta Redonda, estádio Raulino de Oliveira. Hoje o jogo América de Natal contra Volta Redonda. Minha! Hoje tem festa.
deixa amortecer, galera, deixa amortecer. Vai conquistando o coração do povo do jogo e da torcida, eu sou América. Miau! O que, que você achou da troca do mascote do América de Natal do dragão pelo gato guerreiro do remake? Não, o negócio que... Você achou que o Souza mandou bem? Porque ele falou que dragão remete a mulher feia e ele odeia mulher feia. Você gosta de mulher feia? Não, quem gosta de mulher feia? Ah, então você é contra as mulheres. Estádio lotado. Pode ver aí a torcida do Volta Redonda veio prestigiar. Vieram 5 a mais do que a torcida do América de Natal. Mas os nossos 5 já estão entrando agora e vai ficar tudo igual. Olha o hino! América! Fala agora os 9 estados do Nordeste. Pô, caraca, velho. Aqui. Caraca, velho. Mato Grosso. Não, Mato Grosso é do Sul. Do Sul. É porque no Rio de Janeiro, a gente, que é da turma do Fluminense, da Yang Flu. Não, mas hoje é América. Caraca, aí se tirou de caloteiro, hein? Eu sou a imprensa. Caralho, sério? Fala pra câmera. Minhau! Ah, porra, peraí. O que você achou do presidente Souza trocar o mascote do América do Dragão pelo Gato Guerreiro? Ah, foi bem, porque o Gato Guerreiro é bom. Gato Guerreiro é bom mesmo. Vão acabar com a Lei Pelé e vão botar a Lei Raluca no lugar. O que você tá achando? Tá bom, tá bom. É melhor, vai melhorar, né? O que você tá achando de terem tirado a Lei Pelé e colocado a Lei Raluca no lugar? O que porra é Lei Raluca? Manda um abraço pro Piruzinho Fino. Lá ele. E... Fala comigo. Jacinto. Jacinto. Pinto. Pinto. No rego. No rego. Fala, repita. Repita. Estamos aqui com um jornalista, um cara sério. E eu tô fazendo matéria direto lá para 87.9, por aqui no Rio. Tu pode mandar um abraço pro meu amigo Totoro? Totoro, um grande abraço para você. Manda pro Aquino Neto também, depois você... Aquino... Um beijo na sua boca, que eu sei que você gosta muito, que né? É isso, rapaz. Ele gosta. Gosta? Tu mandou o Gato Guerreiro tomar no cu. Porra. Por que tu negou o Gato Guerreiro que essa bola não entrou? Caralho, mano. A hora que você aceitar o Gato Guerreiro, o América de Natal vai fazer um gol. Fala, eu aceito o Gato Guerreiro. Eu não aceito, vai ser 3-0 mesmo. Acabou, estamos em frente ao estádio Raulino de Raulin. E hoje não deu pro nosso América de Natal. Perdemos, mas aprendemos. No próximo jogo, é sua vitória! Porra, na moral! Caralho! Caralho, muito foda, mano. Muito caralho, bom. Muito bom. Eu posso perguntar uma parada? Assim? Pode, pode. O América de Natal é uma piada pra você? Que isso? Caralho! Não. É, eu achei... Sei lá, achei... Mas você não acha que o Volta Redonda vai ter um pouco mais desmerecido do que o próprio América de Natal? Eu também essa acho. História, essa história toda. Redonda... Eu acho que assim, eu acho que os torcedores do América de Natal, aliás, um salve, o perfil oficial do América de Natal refletiu a gente. Comentou lá, né? Ó, pessoal, foi super legal com você lá, não foi? Eu posso agradecer algumas pessoas aqui. Primeiramente o Bebê Nossa, nosso cinegrafista, e o Comedy que editou esse vídeo. É, muito foda, o Comedy. Quero agradecer a Máfia Vermelha. A galera foi gente boa pra caraca comigo, tá? Uhum. A torcida toda no geral, pô, galera muito maneira. Mais gente falou comigo, acabou não dando pra entrar todo mundo. E quero agradecer 3 pessoas que foram lá porque do Brochada, que não tinham nada a ver com o jogo e foram ver o jogo. Caralho. Que é o Daniel Boechat, o Portes e o João Pedro. Aê! Que foda. Ele mandou 6 beats pra você e falou que quer fazer beat pra você. Pô, e falou... 6 beats é sacanagem. Não, 6 beats de música? É? Mandou tá. Onde? Achei que era 6 beats da Terra. Ele me mandou pra te mostrar. O que é isso? Eu falei, manda o teu melhor pra família, vocês pra gostaram? Vocês gostaram? Fala aí no chat. Aí. Não, vocês não, pô. Eu também achei que você tava falando com a plateia. Família, se gostou, porra, coloca um bagulho aí na chat. E se você gostou... Hashtag... Bota uma linguiça aí. Hashtag linguiça. Não, linguiça é o cara. Manda um clássico. Tá aqui no chat, Boechat, pô. Acabou de falar aqui. Ouve meus beats, Vinicinha. Acabou de falar. E quem gostou e quiser guardar um NFT desse momento, gotas.social. Pô, eu tô muito orgulhoso, mano. Coloca assim, eu quero...
quero. Se vocês quiserem mais matérias como essas... Dá ideia, pode... A gente vai ter... Dá ideia. Pô, véio, depois tem que arrumar um negócio também. Vou postar também no canal do YouTube depois. Eu quero fazer uma bobeirinha dessa também. Eu também quero uma bobeirinha dessa aí. Vamos lá, eu também vou fazer. Gostei. Eu quero em Night e chegar em Mulher em Night. Não, isso aí é trabalho, é safadeza. Isso aí é safadeza. Aí você fez ontem. É pelo brochada. Pô, tu já... chega mesmo? Você Thiago... chega na Night, você... No Thiago Martins. Quem aborda? Fala Thiago Martins, cheguei em duas. Você chegou no Thiago Martins? A primeira eu cheguei, aí eu... Não poderia deixar de ir embora sem pedir seu Instagram. Professor Girafales. Aí a mulher, eu sou casada, e mostrou a aliança. Eu, cara, eu reparei em tudo em você, menos na sua mão. Caralho. Não, reparei. Foi, não, calma aí. Nos calma, olhos, cara. Nos olhos. Você acabou a conversa, foi só isso. A viatura te levou aí, pra delegacia. Quando eu tava indo embora, quando eu tava indo embora, tinha um grupo de garotas. Aí eu tava, já ia comer um sushi com elas. Aí uma amiga delas assim: ah, eu queria conversar com vocês sem nenhum homem perto. Aí eu falei: você quer que eu vá embora? Com todo respeito, você quer que eu vá embora? Quero. Aí eu fui embora. Caralho, mano. Aí foram as duas garotas. Você foi sozinho? Você tá filmando isso. Ah, mas ela até te... Queria ter vídeo disso. Te reconhecido como um homem? Acho, porra, acho foda. E pra mim você é um moleque. Uma afirmação. Assim, que alguma coisa certa você tá fazendo. Ela tava te dando mole. Mas, ó, mais uma vez, muito obrigado aí ao Thiago Comedy, que fez um trabalho excepcional nessa edição. Esse cara é um gênio, é nosso gênio. Ele é nosso gênio. De ontem pra hoje que ele editou esse vídeo, tá? Nosso gênio. Ponzi, te amo. Tu cobriu da melhor maneira obrigado, possível. Obrigado. B. Mendonça, nosso cinegrafista que a gente mandou pra lá. Maneiro, muito foda. Não, porra. Foi 3-0 pro Volta Redonda. Não, porra. Do Volta Redonda. Pô, imagina a bom jogo. Eu não torço nem pro Volta Redonda, nem pro América de Natal. Poder ter mas vem cá, uma pergunta. E aproveita e deixa o like. Acabou o vídeo, deixa um comentário. Compartilha. Ajuda a gente. Ajuda. Deixa o like, compartilha. Todo o nosso dinheiro vai pro América de Natal. Se inscreve no canal, é importante, sério mesmo, galera. Gostaram mesmo? Classic Magal, é isso, galera. Feliz domingo. Pô, vamos arrumar uma bobeirinha pra gente fazer também. Ah, vamos. Cobrir. Vocês querem mesmo? Não, pô, tô animado, sim. Empolguei. Fala aí, galera, fala aí no chat. Empolguei. A gente vai fazer disputa de coberturas, velho. Qual foi mais foda? Por que isso, cara? Que tem competição. Qual é o próximo jogo? Caralho, cara. Magal é muito assim. Só quero brincar. Caralho. Próximo jogo não, futebol não pode fazer, que é o camisa que a gente vai entrar em conflito de interesses. Entendi. Mas... acabou de fazer. É. Não, mas a gente fez porque era uma parada, como é que fala? Oportunista. Não filmou nada de futebol. Pintou o negócio. Ah, vai contra o teu... Mas assim, eu queria comentar algumas coisas sobre... Eu tenho um canal de futebol que é o camisa 21, que é maravilhoso. Eu queria comentar algumas coisas sobre o vídeo, que a gente falou pouco, eu acho. Assim. Aliás, cobrimos a Copa do Nordeste, tá? Isso é verdade. Cola lá no Camisa 21, cara, tá com 50 mil views lá, estourando. Vocês ficam trabalhando pra ele ficar divulgando um outro canal? É impressionante. Pois é. Galera, legal. Quem puder, estarei publicando mais coisas do Mercado Livre. Galera, entre no canal Tutorial, meu canal de games voltou com tudo, é verdade. Agora eu vou falar também, pô, foda-se. E às 10 horas tá liberado o NFT do Gato Guerreiro. Sábado, dia 27 de maio em Blumenau, dia 28 de maio em Florianópolis. Vai ter o show? Não, deixa eu parar de divulgar. E depois tem, eu não sei que dia, mas depois tem. Fui no show ontem. Londrina, Curitiba e Maringá. Interrompendo. Maringá? Conhece Maringá? Cara, ele, não, sério, o Totoro é surreal. Sérgio Moro, é. O Totoro é surreal. Sérgio Moro. Ele tá divulgando o show dele? Ele é. Aí você fala comigo pra eu interromper ele. Tipo, peraí, fulano. Ele quer falar sobre o seu show de ontem, tá ligado? Ele tá divulgando o show dele. Mas eu tô ajudando ele. Aqui. Você não tá? Você tá aí. Você tá batendo na mesa e apontando pra mim. Mas assim, eu fui no show. Isso é um circo. Isso aqui é um circo. Fui no show ontem. Tropical nada. Foi muito bom. Meu grupo musical. Iradíssimo. Foi foda o show. Aline Alves doou 5 assinaturas, já é nosso membro ouro. Muito obrigado, Aline Alves. 6 meses de Rafa MD. Próxima matéria tem que ser com Ponzi Prateado em homenagem. É verdade, caralho, é o programa que a gente copiou, que é o Pânico. Bruno Albuquerque, R$11, muito obrigado. E 5 assinaturas do Rafael Albani. Aposto que é casado. Deu de presença com essa casada nesse programa. Cara, eu queria falar uma coisa sobre o vídeo. Eu queria falar uma coisa sobre o vídeo. Duas coisas. Primeiro, eu queria dizer que bonito que é Volta Redonda, que cidade bonita que é Volta Redonda. Queria dar um beijo. Estádio Raulino Oliveira. Cidade maravilhosa que é Volta Redonda, assim. Eu só tô constatando isso. Outra coisa, aquela garrafa que tem um close, aquilo era mijo. Deixando bem claro. Aquilo era mijo. Tinha duas, a segunda não apareceu bem. Porque tu bebeu? Não, tinham duas garrafas de cara, urinoterapia também não é humor, não, cara. Então, urinoterapia assim, é uma medicina muito séria. É muito séria. Muitas pessoas... Você tira o chapéu? Eu impedido que ele fale mal. Você tira o chapéu pra urinoterapia? Se tivesse aqui, eu teria tirado. Pô, demo mole. Muitas pessoas resolvem problemas muito sérios por causa da urinoterapia. E a urina não pode ser ridicularizada aqui. Tu sabe qual é o meu Pix? Não. Beba urina@gmail.com. Isso é verdade. Sabe qual é o meu sonho? A mulher da minha vida
Salto agulha 15. Jesus, essa frase vai ser muito cara. Mandar um mijadão. Mijadão na minha cara, eu falo, caralho, o que tá acontecendo com a minha vida, mané? Que isso, cara? Aí eu acordo assim, caralho, foda, mané. Aí eu falo, porra, legal. Legal. Mas na cama. Esse é seu sonho mesmo. Agora sonho. Deixa eu tomar um banho. Depois disso, acabou. Mas depois tu vai ter que dormir na cama. Tu comeu aspargos, garoto? Você bebeu Coca-Cola, foi, garoto? Tá ardendo pra caralho. Meu sonho, eu acho que a urinoterapia já foi ridicularizada demais. Ó, uma vez quando eu tinha o meu programa, que era o... Pause. Lioto Machida. O e a gente tentou falar com o Lioto Machida. A gente entrou em contato e a empresária dele... O lutador? E ele é um praticante de urinoterapia. Ah, todo mundo sai, ele é assim, aberto. Ele é o maior praticante de urinoterapia. Ele é o maior nome da urinoterapia. E aí, assim, a empresária dele, que no caso, por alguma coincidência, era a mãe dele. Isso é real, isso é tudo real, tá? Ela falou assim, ah, então o único assunto que a gente não pode falar é sobre urinoterapia, que é uma coisa muito séria. Cancela a entrevista. Sobre o quê? O Lioto Machida. Mas aí a gente vai fala de luta. Ah, então valeu, então foda-se. Não, mas ele tem um tweet muito importante pra história dos tweets. É, eu conheço. Que é o do Bebeto, né? Como é que o filho é? Do Bebeto, o Matheus, da academia. Fala assim, e aí, Lioto, beleza? Aqui é o filho do Bebeto, Matheus, filho do Bebeto. E ele respondeu, Bebeto? Que Bebeto? Da academia? Eu adoro. Esse tá caralho, um grande... Caralho, quando você lançaram isso, foda-se, viado. Aqui é o filho do Lula. Que Lula? E na época ele tinha acabado de sair do Flamengo. Ele era conhecido. O Lula do Mercadinho? É, que vende churrasquinho. O Lula que vende churrasquinho. Presente! Presente! Eita, ó, mais uma marca que tá com a gente. Que embalagem pica. Insider deixou um presentinho pra você aqui. Eu não sei se você conhece os produtos Insider. Desconheço. Ó, pode falar? Tô aqui, ó. Tô usando aqui, ó, a camisa da Insider. Não desbota. É uma tecnologia que não tem odor, não esquenta. E assim... Porra, eu não espero que a camisa não venha. Porra, não. Calma. Ela já vem fedendo. Calma. Boné da Insider, pronto. Tá com boné da Insider? Tô. É isso. Porra, cuequinha show. Caraca, cueca. Eu usei essa cueca e realmente não tem odor. Você vai te encheirar ela. Pode usar ela no final. Nem parece que eu usei durante 7 dias. É sério, verdade? 7 dias. Curiosamente, Zelda saiu uma semana. Mas, ó, sério, sem tabu, sem enrolação, você quer usar uma cueca que não aperta, que não enrola, porque a gente sabe que tem bastante. Inclusive, eu comprei minhas cuecas pela internet outro dia, eu tô usando até hoje, é horrível. Porque fica enrolando? O garoto é mal criado aí, né? Enrola, não sei o quê. Então, assim, a Insider faz as cuecas com máximo conforto. Eu ia falar máximo conforto. Máximo. É, se adapta ao seu corpo, tá? Cuecas que não deixa aquele calor, não deixa suor. É um mix de tecidos que, juntos, transforma uma sensação muito boa para acomodar o seu garoto. Nossa, tô ficando meio não, eu acho animado assim, com essa descrição. Se essa cueca me pareceu nova. Se é a cueca que não, você vai usar, você vai mandar áudio para mim. O pênis tem um cheiro bem legal para mim. Ela é nova. Deixando bem claro, a cueca é nova e é boa a cueca, é boa mesmo. Ó, mas esse papo reto, sério. Papo reto, eu ainda não usei cueca da Insider, eu vou usar porque assim... Eu só uso camisa Insider hoje. Eu usei ontem de 10 às 8 da noite e eu não fiquei fedendo. Então, não chega, não fica com odor. Eu tô falando sério, galera. Eu tô aqui há 20 minutos, eu não tô fedendo. Sabe o que eu não gosto? Não desbota. Essa camisa aqui, eu já usei papo de 10 vezes. Sério, tô falando sério. Eu tenho uma camisa da Insider, eu já usei umas 10 vezes, ó. Pô, olha, o Strong usa pra malhar, mano. Aquele cara deve feder horrores. Que isso, cara. Então assim, galera, faz um teste. Tem um link nosso aqui, ó. Comentário fixo. Você clica, entra lá na Insider. Você usa o cupom SINISTRA12, você tem 12% de desconto na primeira compra. Cara, enche o carrinho. E assim, depois vem aqui no chat falar, caralho, Magal, é verdade. O pessoal aqui do estúdio comprou, né? Do zoeira? Aqui de não comprou? Ih, não. Do zoeira, não. Comprou. Do zoeira. Uhum. Então assim, Santa é uma parada locação. Muito boa mesmo. Aproveita, galera. Tipo assim, é melhor você, às vezes, pagar em uma camisa um valor que você fala assim, cara, essa camisa vai durar por 5 camisas ou mais, do que ficar comprando porrada de camisa que você vai ter que jogar fora daqui a 3 meses. Isso aí. Então é uma tecnologia não muito boa. Não usa camisa de banda. Tem tudo lá. Tem boné, tem camisa. E se você joga a camisa no mar, a tartaruga come a camisa e engasga, né? Exatamente, tem isso também. Então não joga, é só não jogar no mar. Só mais uma marca que tá apoiando a gente. Eu só peço para vocês entrarem no link, dar uma olhada como é que é lá. Tá bom? Camisa. Caralho. Eu sou muito burro de interpretar sinal. Tartaruga engasgada com a camisa do Iron Maiden. Mas tu usa Insider, né, paizão? Eu uso, eu tenho acho que 3 lá em casa. 2 pretas e uma branca. Ah, então uma que era branca. Pra mim foi pra você, então.
Faz o L. Eu uso short todo não, dia, tava comigo aqui. Eu amo é short. Tem short também da Insider, exatamente. Eu uso todo dia, eu amo short da Insider. Eu recomendo pra todo mundo, todo mundo que eu pego, eu falo lá do programa da Insider, ela fala do programa e falo da Insider, o pessoal fala que... É, eles estão com esse produto aí que é agora cueca, é eu preciso de cuecas boas, que as minhas cuecas são muito feias. E o teu moleque é mal criado pra caramba, que eu já e vi. E a cueca também, a minha fica suada, enrola. Ixi. E a cueca da Insider, por causa da combinação sem de elástico, tecidos... Sem elástico, sem elástico. A cueca da Insider, pela combinação de tecidos, ela não na tem hora de amar, não é bom. Se adapta ao seu corpo, fica legal. Você vai baixar a calça assim na hora do... Vamos ver. E a gatinha vai falar, caraca, Brad Pitt. Que cueca é bonita. Foda. A cueca é bonita. Você não. Olha só pra aí. Que cueca ai, bonita. Ai, amor, essa. Não tira a cueca não. Só afasta um pouquinho pro lado e manda ver. Ai, que linda essa cueca. Bota de novo com ela. Guarda essa porra feia aí. Não, mas é... Já pensou, você abaixa a calça com a gatinha, ela olha e fala, cara, que cueca foda. De novo. É muito terrível isso. Vem cá. E vamos, fala. Não, eu ia pedir um negócio aqui, eu preciso de uma boa razão pra eu beber esse copo aqui, porque eu não quero beber jambu não, e eu vou beber, o que tem, só preciso de uma boa razão. Vai dar um viradão? É, mas isso aí é jambu, cachaça de jambu. Pô, o programa tá excelente hoje, mais de 4.500 pessoas. Tá mais caralho, de 4.500. Tá. Nossa primeira matéria foi um sucesso. Esse chat maravilhoso, pronto. A Insider também, ó, a camisa isso, preta aqui não esquenta. E a gente ainda tá guardando o chapéu. Regulação térmica. Antiodor, não bota. Não precisa passar. Não precisa passar. Ó. Eu não consigo rasgar! Para de tentar rasgar a camisa. Tá. Mas é verdade, porque ela é boa, pô. Você pode adormecer embriagado numa calçada e no dia seguinte você vai pra uma entrevista de emprego direto. Cara, todo mundo precisa de camisa básica. É só clicar no link, larga de ser preguiçoso. Vai comprar as camisas que tu vai usar. Ai, a minha camisa que eu comprei foi R$40, foi baratinho. Camisa do Naruto. Aí daqui a dois meses tá desbotada, fedida, com marca de... Suvaco de desodorante. Então entra lá na Insider, dá uma moralzinha lá. Sinistra 12. É isso! É isso. Vamos pro último quadro? Agora eu vou virar a escova aqui em homenagem ao chat. Não, tem dois quadros ainda, pô. Ninguém tem chat, ninguém falou nada. Não, mas eu, você quer. Ele puxou sozinho. É porque eu quero beber. Segunda maior audiência. Eu vou virar com você. É porque eu preciso. Eu quero beber outras coisas. Não, tem quantos programas já tem? É que eu quero beber outras coisas. Eu gosto de passar as coisas sozinho. Você não é pouca merda não, tá? 47 programas ao vivo, você é a segunda maior audiência, perdendo apenas para Léo Lynch. Muka LOL, Léo Lynch. E um pouco acima do Gregório do Vivier. Boa. Então, salva de palmas para Daniel Fulano. Fico feliz. Oi, o Muka LOL não foi sozinho, não. O Muka LOL foi com a Mayumi. Mas vou virar isso aqui. Respeito, quem é Muka LOL? Muka LOL. Então, não é muito da tua área, não. Jogador de... De LOL. É um jogador profissional de LOL, foi campeão do CBLOL. Mentira, nada disso é verdade. Ô, babá, joelhão. Aí tem a foto do Raul Gil. Nossa, que engraçado. Hoje tá foda, só patrocínio. Porra, irmão, só patrocínio. Que bom, né? Porque a gente precisa de dinheiro pra se manter aqui, seu vagabundo. Vamos, Gil! Vai então, vai lá, compra... Foi pra isso que eu fiz o L! Pra vocês aí, posso beber agora? Tá meia hora que eu não tô nem, não tô nem um pouco afim de beber. Vai, vira logo essa porra! Nossa, eu acho que incentivar o alcoolismo não é legal. Hoje em dia, 2023. Tá no programa errado então, amiguinho. 2023, cara. Não 2023. Vamos ter o quadro agora que é... Você tá limpando o post-it com guardanapo. Limpou na pauta. Pô, tava de alguma coisa pra limpar, né? Vamos então para o próximo quadro. Não, final do programa. Ó, se alguém doar R$50, a gente lê antes esse chapéu, mas é pro final do programa. Não, ninguém doou. Vamos pro próximo. Você, chat, vamos próximo ver, quadro que é Ponzi estava certo. A gente pegou alguns. Que porra é essa, cara? Caralho, o Einstein. Ele foi meu professor. Aí tem a foto do Ponzi doidão. Cara, comedy é foda. Parabéns, comedy. Descartes. Quem que é aquela moça? Aquela ali? Moça, quero ver quem sabe. É. Araci Balabalian. Não. É. Margaret Thatcher. Anne Frank. Não. Também achei que era Anne Frank, eu achei que era. Não. Boca Rosa. Boca Rosa. Aquela é a famosa Ana Júlia da música dos Los Hermanos, Ana Júlia. Caralho. Plateia, se vocês quiserem conversar. Eu não sei se você sabe, ela inventou grandes teorias da física atual. Vamos então para o primeiro caso, que é... Qual é o primeiro caso? Tem arte do primeiro caso? Não, né? Quem trouxe a garrafa de jambu? Por que todos os quadros são com ele? Quem trouxe a garrafa? Muito bom. Boa. Muito obrigado. O do chapéu não era com ele. Obrigado. Ele que tomou conta. O editor que ama ele. Obrigado, comedy. Vamos para o primeiro. Qual que é o primeiro? Cadê? Não tem arte, não? Não tem arte, né? Hã?
Não, tô bem, tô bem. Tem bem, arte, tô não? Tô ótimo. Você tá passando ótimo. Mal? Tá. Você passou mal no show? Primeiro é, por que a sirene da polícia é azul? Você sabe por que a sirene da polícia é azul e vermelha? Não, não sei. Você sabe, doutor? Por que a sirene... Não sei, essa eu não sei mesmo. Vinicius sabe? Com a primária. Nossa, que... Tá, vamos lá, quem então. É daltônico, ó, ele vai dar agora duas coisas. Daltônico não vê vermelho, né? Existem duas possibilidades aqui nesse quadro. Uma é a verdadeira. Beleza. A outra... Já entendemos, se é verdadeira, a outra é falsa, porra. Para de ser prolixo, vai. Fica não, prolixo. Tem que explicar. Tem que você tá nervoso tá certo, comigo que é televisão. Ritmo, irmão. Ritmo, aqui é TikTok. A primeira hipótese é porque as luzes funcionam melhor de dia e de noite. A azul à noite e a vermelha do dia. Gostei. Boa. A segunda hipótese é porque... hipótese. Ele chamava o Bolsonaro de Bolsonaro até outro dia. É meio ignorante. Bolsonaro, porque ele é bom. Tá, o cara que falou dosodorante. Atrás, não fode. A segunda hipótese é César Lombroso... Fundador da Escola Positiva, ele tinha a teoria do criminoso nato. É verdade. Pois é, tá de pagode. E de acordo com os estudos dele, a cor vermelha e a cor azul traziam medo na vagabundagem em geral. Ih, otário, falei, cor primária. Não. Quem é o autor, César Lombroso, pode pesquisar. Desafiou, desafiou. Chat! Vejam se César Lombroso é uma invenção da minha cabeça dois, ou não. Eu vou no 2. Eu acho que é a opção 2. Eu vou no 1. É, de dia é melhor vermelho, à noite é melhor azul. 1. Ah, tá 2-2. Eu acho que é 2. Qual e que o chat, é? O que acha? O chat 1 ou 2? Chat 1 ou 2? Eu fico tentado. Eu tiro minha própria vida. A segunda hipótese é tão absurda que deve ser real. Eu mostro meu curso pra 2. Eu quero mudar o meu voto. Eu quero na 2. Na 2. Então ganhou. 2 só eu sou um. Sabe o que é o mais legal? Lembrando que ele vai mostrar absolutamente aqui, ninguém sabe qual é a verdade da pergunta. Isso que é o melhor. Se ele falar que é 2, é 2. Não, não. Não, você tem que falar a verdade. Vai ter que confiar na ética. Eu nunca menti nesse programa. Peraí, Magal, você deu ideia do quadro, pediu isso, ainda queria que ele verificasse se era verdade. Não, ele não tem essa obrigação. Vamos não confiar na ética. Não, eu verifiquei. Do quadro. Claro, eu verifiquei. Cara, choquei. Vai. Choquei. De acordo com uma fonte fidedigna chamada João Carvalho. Boa. Ok, ah, então boa é fonte, boa. Fonte é boa. Fonte. João Carvalho. Gênio. A hipótese número 1 estava correta. Aê, porra! Falei, cara. Ou eu não quero acabar com esse programa porque o Magal mostrar ele. Que porra é essa de César libidinoso aí que tu falou aí? É tudo verdade. Não é libidinoso, é libidinês. Lombroso. Lombroso. Lombroso, ele era francês, era italiano. São 4, próxima. Vamos lá. Por que é proibido fumar em avião? Essa eu sei, mas eu vou esperar ele responder pra ele. Eu falei que era pra falar que não era pra saber. Mas eu não vou falar, eu vou calma. Esperar ele responder. Calma, que você tirou onda, todo mundo sabe. Todo mundo sabe por quê. Ah, ele sabe mesmo? Sim. Eu não sei, não. É? Eu, é. Vamos ouvir. Vamos ver se ele sabe. Em 1980, foi lançado um filme de grande sucesso chamado Airplane. Boa, é isso aí. É isso aí. É isso aí. É isso aí. E no Brasil... É isso aí, super bom. No Brasil ficou conhecido... Corra... É, como é que é? Betinho. A Betinho do piloto sumiu. A Deus acuda. Eu ia confundir. Do grande... Do grande ator Lerley Nielsen. Lerley. Gosto muito, Lerley. Lerley. E com participação do craque... Daniel. Karim Abdul-Jabbar. E ele era um ator sério, Lerley Nielsen. Lerley. Lerley. Ele era ator sério antes disso. Ele foi um dos primeiros papéis de comédia Ele era dele. Ator dramático, é. É verdade. Cara, eu não sabia não. Ele é um gênio, era. Ele é foda. Por que do furdunço que foi feito e tinha pessoas que fumavam muito no avião... As pessoas começaram a achar bonito fazer bagunça em avião. Fazer bagunça. E o cigarro foi visto ali como um problema pela ANAC dos Estados Unidos, que eu esqueci, me fugiu o nome agora. FAA. Obrigado. Cara, isso... Tá. Acho que é mentira, acho que é mentira. A FAA, essa é a hipótese número 1. Ok. A 2. A hipótese número 2 é... O unicórnio me disse, eu não sonho. São maravilhosas, cara. Parece... Faz a orientação do Faustão. A hipótese número 2 é a seguinte. Eu tô passando mal. Além de poluir o ar da cabine, a fumaça do cigarro, ela também causa o travamento na válvula
do sistema de pressurização. Não, a primeira é muito mais. Acho que é a primeira, acho que é a primeira. Primeira, primeira. Primeira, primeira. A primeira é muito mais. A segunda é cientificamente incorreta. Eu posso falar a verdade agora? Porque essa não, verdade o caralho, escolhe uma. É que essa eu sei. Então, as duas estão erradas porque eu sei. As duas estão erradas. Eu estudei isso. Eu apoio, eu apoio. Caralho, eu estudei isso. Uma terceira verdade, então. Eu, criança, já viajei muito voo com todo mundo fumando. Houve um acidente. Isso é mentira, Lerle Nilson nessa porra. Houve um acidente num voo no Brasil, onde um filho da puta foi no banheiro fumar. E causou um incêndio que quase chegou a morrer gente. Mas eu tô falando mundial, não tô falando de mas Brasil. Mas foi mundial, mas Zé isso é ouvindo do caralho. Mas você fez duas mentiras, seu filho. Se você entendesse de aviação, que nem eu. Se você assistisse o Liga canal. Liga pro Lito. Canal Aviões e Música. Liga pro Lito que a gente vai tirar essa. Exatamente. Eu aprendi isso vendo. Você não sabe porra nenhuma de aviação. Ele fica então. E depois desse acidente, virou, porque assim, se você aviação é uma coisa que é muito interconectada. Quem era o piloto? Tá inventando. Qual era a companhia? Devia ser a Vare, que só tinha duas na época. Era a Vare. Era a Vare. Mas basicamente aconteceu foi isso, o filho da puta fumou no banheiro, teve um incêndio. Não foi em 1980, como foi falado aqui. Isso é mentira. Aqui, você só fala mentira aqui. Porque isso é mentira. Até 92 a galera achava fumar legal, pô. Isso é verdade. Verdade, isso é verdade. Aí você entregou. Eu, em 88, 89, eu viajei com fumante. Eu merece, ele merece. Ele merece. É um ótimo filme. Lerly. Meu irmão! Como é que tem mais 4.500 pessoas assistindo? Eu não sei. O cara fez um dos melhores filmes. Quem não viu esse filme ainda deveria ver agora. Qual? Airplane. Ah, tá. Próximo. Filmaço, tá? Qual é a verdade? Quer saber a verdade? É o 2, cara. Não, é o 2, é de verdade, é o 2. Não tem como ser um, por causa. Eu senti mentira no 1980, essa data é incorreta. Mas foi de 81. É sério, essa parada do. Por que o brasão da prefeitura do. Ah, vai se fuder, pô. Ah, vai tomar no meio do. Por que o brasão da prefeitura não tem. Não tiver um golfinho. Duas. Ah, vai se fuder, comedy. Agora que eu vi que meteu minha cara. Pelo amor de Deus, depois posta no Twitter essa imagem. Sabe que a Pietra aqui botou esse apelido nele e a comunidade... Cara, golfinho? Legal, golfinho? Mas por que? Você não tem pelos? Ele tem dente bom. Porque eu sou tarado. Eu meto meio. O golfinho... Mas o golfinho é um dos únicos animais que faz sexo recreativo. Sabia disso? E o golfinho tem dente cerrado, que nem o... Eu também tenho dente de ástema, né? Tem aquele macaco também, macaco bonoro lá. Macaco é punheta, macaco é punheta. Não, mas o macaco é punheta e taca cocô nas pessoas. Caralho! R$55 natural selvagem, Daniel Forlan. Você é criador do tarô gospel? Hã? Caralho. Não sei. Não, R$50, Suzana Vieira em Por Amor. Perry Link. Suzana Vieira é linda. R$110! Marcelo Fadu, porra. Tô pagando pelo uso da imagem que faço das várias figurinhas do WhatsApp com a cara do Daniel. Legal. Pela saco. Por que então? Desculpa, que você tá falando mesmo? A figurinha do WhatsApp que eu mais uso, que é mais versátil, é a do Sérgio Reis acamado. Lembra quando o Cabrini foi entrevistar o Sérgio Reis, que ele achou que ele ia ser preso? E ele falou que ele tava mal? Aí ele deu uma entrevista deitado na cama com um poodle no colo. Eu tenho essa figurinha. Por que as pessoas falam, e aí, vamos hoje não sei onde? Eu mano, Sérgio Reis acamado. Não sabe se é um sim ou se é um não. A que eu mais uso. Quer dar uma entrevista no meu podcast? Toma. A que eu mais uso é o Joey Ponzi pegando fogo que nem o Wiki de Fênix falando gostosa e burra do jeito não que eu gosto. Tem essa figurinha quem quiser. Vou jogar no grupo do WhatsApp do Broxada. Por quê? Lê então agora suas teorias, seu babaca. Responde aí a verdade. Vamos lá. Cara, eu queria muito. O papel dele é muito bom. Dele é muito maravilhoso, gente. A primeira teoria. Meu pai falava de teoria, eu acho. O Murilo Benício, em Homem do Ano, fala de teoria. O meu pai é mais importante que o Murilo Benício. Chupa, pai do Murilo. A primeira teoria é a seguinte: mostrar a vocação marítima da cidade. Pô, tem vários animais foda pra mostrar. A segunda teoria. Vocação marítima. Uma truta, né? Porra, o golfinho uma moreia, a moreia. Tubarão, camarão, pô, camarão. Já viu o golfinho no Rio de Janeiro? Já se fala disso. Eu já vi o camarão. Vitória, eu já vi. Vocação
marítimo. Vai se fuder. Uma tartaruga, tartaruga. A segunda teoria é a seguinte. Ok. Um francês. Ah, começou. Tá certo. Esse é o certo. Eu confio mais na França do que nos nadadores. Deixa eu continuar. Um francês. Nem precisa continuar. Que recebeu uma grana de Villegagnon. Pera aí, de quem? Villegagnon. Ih, é mentira. Esse cara é mentiroso. Verdade, verdade. Francês é verdade. Não conhece a ilha de Villegagnon, não? Eu moro em Belfort Roxo, meu amigo. É pertinho, babaca. É pertinho. Tu pega um ônibus ali, vai passar em Villegagnon. Monta no golfinho, vai com uma van ali. Criou esse brasão. Vai, Aquaman. Criou esse brasão pra sacanear o fundador da cidade, que é Estácio de Sá, e o primo dele, o Mendes Sá. Dizem que eles tinham um cacho. Nenhum dos dois é verdade, era um amor. Calma aí. Tá só mentindo. É a primeira. Vivemos na era da pós-verdade, gente. É a primeira. O que você acha que é? Não tem sentido. É a primeira. A segunda. Caralho, vocês sabem quem fundou a cidade? Quem? Não tem nem golfinho no Rio de Janeiro? Ô, seu filho da puta! Uma vez eu tava na. Atravessando a ponte do Niterói, tinha um bagulho boiando lá. Era meu tio, porra. Não tem hoje, desgraçado! A polícia tá recolhendo o golfinho! Em 1565, quando esta merda foi fundada, tinha golfinho adoidado. Caralho, a cidade é toda construída em cima de porra de baleia, caralho. Então fala qual que é a verdade. Sério mesmo, os prédios antigos, eles são... Fala qual que é a verdade, seu filho da puta. Porra de baleia que é importante. Tem muito aterro, o Rio de Janeiro é muito aterrado. Não, mas o Rio de Janeiro, todas as edificações antigas, eles... Tinha porra de baleia na torneira. Não, não é porra, é gordura de baleia. Tá, mas fala a verdade logo. É um. Que sede pela verdade é essa que você tem agora? Qual que é? Qual é a verdade? Qual é a verdade? É a primeira. É o potencial marítimo. Pô, mas vocação marítima é tudo sacado. Mas eu falando sério, realmente. Nem existe isso. Existe, mas aí, ó, olha só, vou falar uma parada. Até hoje, eu acho que ainda tem. Até hoje ainda tem. Estácio de Sá e Mendes Sá. Confio em Barbatana. Não confio tão bem. Não tô. Olha só. Caralho, só caveira. Ficaram presos na Barrinha de Guanabara. Olha só. Estácio de Sá é o cara que fundou a cidade. Mendes Sá foi o primeiro governador. Mas eles eram primos mesmo? Agora você entendeu. Eram primos mesmo. O Estácio. E Villegagnon é o cara que fundou a França Antártica, que é... Foda-se! Ninguém quer saber disso! Ah, o pessoal que tá assistindo a gente quer saber a história do Rio de Janeiro. Eu queria saber. E quem fez... Quem fez o projeto urbano dos aterros foi Saturnino de Brito. Aí. Viu? Aí, todos vocês trazem aí, ó. Que é o mesmo que fez os aterros de Vitória. Os anéis de Saturno. De Vitória, não. Aterrou Vitória, foi Saturno de Brito. Por isso que em Vitória tem a Avenida Saturno de Brito e no Rio também. Mas quem tava no Met Gala era a Anitta, não esse filho da puta. Exatamente. Cadê? É ela que importa. Cadê? Exatamente. Vamos pro próximo, então. Vai lá. Vamos pro próximo. Vamos humilhar o Ponzi. Obrigado, Ponzi, por estragar esse quadro. Estragar o caralho, esse quadro tá uma delícia. Tá mesmo, tá gostosinho, paizão. Tá gostando, Fula, da experiência? Não, eu não gostei muito desse quadro, não. Esse tá chato. Troca. Por que a Brahma não patrocina o Brochada Sinistra? Ixi, aí é foda. Caralho, vocês estão apelando, hein? Vocês estão indo fundo. Ó. Irmão, dia aí, na moral, 47 episódios, dona Brahma. Cara. 47 episódios, a gente deixou de beber em dois. De protesto. E meu táxi. É. E aí, como é que fica? Como é que Brahma? Não, legal, é só patrocinar o Podpah. Que tá com o Rodriguinho, pegando um pouquinho mais. Pablo, meu irmão tá falando ali, não tá atrapalhando aqui o programa. Não, relaxa. Ó, não volta mais, tá? Teu irmão gosta. Tá, mesmo falando no meio do programa, pode. Teu irmão pode falar quando ele quiser. Tem muito cueca hoje. Pablo é top 3 pessoas desse mundo. Ele manda e desmanda nessa porra aqui. No bar, carbona. Essa piada é muito... Nossa, pelo menos. Por quê? Fala. Explica aí. Não vou explicar mais porra nenhuma. Não, chega esse quadro também. Eu quero ver. Que otária de não patrocinar o Brochada. Respondi, pronto. Não, ele escreveu. Olha o papelzinho. Não, tu mostrou o papelzinho dele? Mostra aí. Não, eu cheguei aqui hoje, ele tava todo escrevendo os papelzinhos dele. Claro, era pra ter feito em casa isso. Mas o Hans fica explorando ele. O Hans não me explora, caralho. Para de falar com ele. Quando você tava cansado aqui, ele assim... Pô, mas tem como você ir no... trabalhar mais um pouquinho pra mim? O Hans não faz nada disso comigo. Já caralho, eu trabalhar aí num evento beber cerveja. Ó, vocês dois, já vê aquele meme da vaca magrinha? Aí o cara vem com um balde assim, é ele contigo quando tem moeda nova. Aí, vem. É isso. Bora, vamos, tem moeda não nova. Não é nada, vocês estão malucos. Eu quero conteúdo, bora. Caralho,
Saiu xerecon aí, bora, quero conteúdo. O nosso trabalho é evento, tomar cerveja, ser legal com todo mundo. Ah, tu não é legal com a gente? Vai ser legal com os outros? Sou legal pra caralho, é legal. Contigo, seu filho. Falta pouco, tá, falta 20 minutos. Não, não, tá legal, tá legal. Tá maneiro, tá curtindo pra caralho. Ele mandou mensagem. Momento de estresse aqui. Ele mandou mensagem. Acabou esse quadro. Acabou. Eu queria ver o da Brahma. Ele não fez, escreveu. Ele escreveu. Tem mais um, mas esse era o último. Não, ele escreveu. Cara, ele tava muito concentrado escrevendo as coisas dele quando eu cheguei. Não, olha só, A Brahma não escreveu. A Brahma, eu tenho duas teorias, mas elas são um pouco pesadas. Então não deixa, não fala não, porque a gente pode ser patrocinado pela Brahma ainda. Vamos pro próximo. Tá melhor mesmo não. Por que a partida de tênis vira com 15 pontos? Porra, essa é pica. Boa pergunta. Eu tenho um palpite, vamos ver quais são. Fala seu palpite. Não, é porque muitas vezes eu acho que na mentalidade da pessoa que desenvolveu isso, quando você tem... Não vai. Acho que eu concordo com isso. Acho que é verdade. Eu acho que essa é verdade. Um ponto é um ponto. O pessoal tá falando fora Magal. O segundo ponto é dois pontos, é o dobro. Mas no tênis é 15 e 30, então tudo bem. Porque no basquete tem cesta de dois, três. E um também. E aí faz... Pedi um quando é de falta, pô. Posso falar a verdade agora? Só sugerir a minha ideia, caso seja verdade. É porque tem 15 metros entre a bola e entre a rede. Entre a bola. Nossa, e que isso. Tá bom. Mas assim, sério assim, quem se importa com o esporte tênis? Eu gosto de jogar tênis no videogame. Gustavo, todos os tênis é bom. Desculpa, Raíssa Leal. Eu acho que todo. Raíssa Leal usa skate. Acho que a gente devia parar de. Raíssa Leal anda de skate, cara. A gente devia parar de fingir que existem outros esportes. Fora Magal? Tá, sexta-feira eu não vou estar aqui também. Não! Vai ter uma festa. Não. Vai lá fazer publicidade da Blaze? Eu acho que é 15 pontos porque o cara que inventou o tênis tinha um pênis de 15 centímetros. Posso falar machista, a verdade? Né? Fala a verdade. Fala. Hipótese número 1. Quando o tênis foi criado, a cada ponto se andava 15 metros para ficar mais perto da rede. Caralho. Errado. E aí... Errado. Caralho, 15 metros é verdade. Cara, é a quadra inteira. Errado. Que isso? Cara, é bola de gude. 15 pés. Errado. É porque... É 15 pés. 15 pés. Cara, que dá uma quadra já. Todo, então. Tinha a ver com a distância. A cada ponto se marcar, se andava 15 pés. Mas Furlan, que é um grande jogador de tênis, sabe o quê? Eu sou um grande jogador de ping-pong. É TV quase tem um vídeo muito bem sobre o pessoal jogando... Então, frescobol. Pra quem não sabe, o Furlan sabe. O tênis é 15, 30, 40. Sim, e depois mais. Por que não é de 15 em 15? É 30, 15, 40, não. É 15, isso que 30, é a minha 40. Teoria. É 15, porque 40. Você tem o ponto 1, que é 15. O ponto 2, que é o dobro, que é 30. O ponto 3, ele não é o triplo do 1. Não, ele então... É quase, ele porque... É quase. Então, o que acontecia? Era 15... Pode mudar de assunto já. Era... Não vai chegar em conclusão nenhuma. Não, calma, essa é a hipótese 1. Era 15 mais 15 pés... E aí depois você ficaria muito perto da rede se andasse mais 15. Aí não tem graça. Então você ficava 40, porque senão você ia ter uma desvantagem de ter feito esse último ponto antes de fechar o set. Ah, por isso tem as marcações da barlinha ali. Eu acho que ela é falsa. Próxima. A segunda hipótese é o seguinte. O tênis é um esporte da era vitoriana. Ah, essa aí. Não sei se vocês sabem. Acho que é essa aí. Nossa, começou. Então o 15, o 30 e o 40 são pra marcar a... Rainha Vitória, o rei Eduardo e a rainha Martha Stewart da Escócia. E por que quando empata é love? Eu acho que é a segunda. Deuce. Porque ele não inventaria a segunda. Eu acho que ele inventaria a segunda. Trabalho. Joey Pons é muito burro pra inventar a segunda. Não, jamais diria que ele é muito burro, mas daria muito trabalho. É a primeira, acho que você é talentosíssimo, amigo. Chat, é o quê? A primeira ou a segunda teoria? Um ou dois? Um, você é talentosíssimo. Não chama de chamar de burro, não. Também acho que é um. Um também. Vocês gostaram desse quadro? Eu gostei, podia fazer mais vezes. Quem disse isso? Totoro? Arca de Totoro, a gente tem que fazer. Não sei, eu acho que as duas parecem ser bem falsas, né? Acho que a dois, a dois é a verdade. A dois é menos falsa. Dois é menos falso. Dá a resposta. Magal? O Chá está na dois. Magal? Dois. Era um. Não! Chupa! Vitoriano é meu pau, porra! Não, mentira. Era um. Só vitória. Agora inventaram um tênis que andando pra frente. Significa isso que só ganha. Só vitória que é feminino. Mas era 15 pés, não era 15 metros. Eu falei errado sem querer. Tem como jogar na tela esse nosso mural lindo
Esse nosso brawl lindo, lembrando que é feito pelo arroba Léo Dias. Léo underline Dias. Inclusive, não é o fofoqueiro. Vou fazer um pedido do Léo Dias, ele pode aumentar um pouquinho mais a... E tu pode trabalhar um pouco melhor no Furlan, porque o Furlan parece, cadê na verdade... Ele? Eu achei legal, eu gostei. Não, ficou estranho. Cara assim, quadrada. É liberdade artística, é isso. O Furlan como artista entende que... Correu. Entendo. Pô, podia botar ele mais na frente ali, embaixo de mim ali, eu tô muito solto ali. Ah, escolha um convidado que você não gostou pra tapar logo aqui, pô. A gente pensa em alguém... Minha mãe. Tua mãe, não. Tira essa filha da mãe. Cara, fala, tua mãe tá mó safada. Quê? Não, mas é o desenho, porra. Tá mó safada. Ela tá igual a mãe do Cris, já falei, né? Conhece essa. E tem um filho na cadeira da mãe. Você conhece a sua amiga, pessoal? Não sei quem que é. Que é isso? Angélica? Não. Que isso? Angélica é minha mãe. Não é minha amiga. É isso, galera. A Angélica é sua amiga pessoal? Não é minha amiga pessoal. Conta mais da grande amizade por você. Vamos lá, Joy Poz. Ah, Joy Poz, as Bitcoins. Mas não é minha amiga. É foda, Bitcoin. Bitcoin o quê, caralho? Porra, eu não posso perguntar se o cara é amigo da Angélica. Bitcoin, né? Bitcoin, mano. Vamos pro último quadro, graças a Deus. Respeito o trabalho do cara. Vamos pro último quadro. Graças a Deus. Não, mas já é o último quadro. Vamos conversar um pouco aí ainda. Pô. Vocês podiam fazer, sabe o quê? Vocês podiam fazer a capa do Sgt. Peppers com todo mundo que veio aqui. Como é que é a capa? Desculpa aí. É uma galera. É uma galera. Mas aí tá uma galera, né? Esse é o Léo Stronda. A banda... Legal. O que é Léo Stronda mesmo? Ele é tipo... Marombeiro. É, rapper? Marombeiro? Ele é marombeiro, Ah, tá. Cadê? Ai, também aí. Tem mais. Conversa, tem puxa mais. O programa. Ah, esse aqui é que você não queria... Você não queria desafiar o general do programa? Ribeiro? Coronel. Ribeiro é muito engraçado. Ele veio aqui? Eu que eu tô gostando. Quero não, aqui não. Quando era em São Paulo. Não é pra acabar, que agora é um quadro bom, pô. Nesse programa. Bom, então vamos começar. Vai durar uns... Foi engraçado? Vamos pro próximo quadro. Eu não fazia parte. Gente, vamos parar de conversar aí. Vamos pro próximo quadro aí. Desculpa, eu encosto muito nas pessoas. Desculpa. Não, vai. Não, pode. Ah, quando eu encosto é crime, né? Choquei! Tá no ar, quase. Caralho, moleque. TV, presidente do Sindicato dos Artistas. Isso não pode ser verdade, isso não pode ser verdade. Hugo Nojento. Hugo Nojento. Diz que não pretende permitir que MC Cabelinho volte a atuar. O cantor não tem formação como ator e precisa de uma autorização especial. Eu não tenho formação como ator. Não? Eu também não, nunca tirei meu TRT. Como é que chama a formação? Como é que chama? DRT. Pô, cobraram meu DRT ontem lá no CES. Hugo Gloss... Eu faço só 10 anos, DRT o caralho. Hugo Gloss tem... Hugo Gloss tem qual qualificação pra ser presidente do sindicato? Só usar roupa feia, porra. De sindicato dos artistas. Eu achei sacanagem com o MC Cabelinho. Eu não tenho DRT. Você não gosta do MC Cabelinho? Não, eu achei sacanagem com ele. Tu chamaria o ator MC Cabelinho pra participar de um negócio? Não falou de DRT, o que ele falou assim, um cantor não tem formação. Não, eu também não tenho, porra. Eu atuo aí, tô aí. O Gloss faz, não faz review de Friends, uma coisa assim? Não é Gloss? Gloss, então. Peraí, agora é que eu vi que tá Hugo Gross, será que... Peraí, foi o comedy, botou, não é possível. Não, era, a notícia era assim mesmo, Hugo Gross. Errou, é outro. Typo, acho que não, não é possível. Não, não é possível que existam duas pessoas no mundo. Hugo Gloss, que a gente conhece, e o Hugo Gross, que é um grande artista e ator, que é presidente do Sindicato dos Artistas. Por que ele tem 96 tatuado? É o ano do nascimento dele, será? Do MC. É o tamanho da pica dele. Eu acho que é por causa do Hannover 96 da Alemanha. Que é? Ele é fã. Ele é fã do Hannover 96. Acabou teu quadro já. Caralho, rapaz, tá pesando a do John aí, pô. Enfim, achei uma injustiça com o MC Cabelinho. Também, eu sou contra essa proibição. É, esse negócio de DRT. Olha o sorriso dele, eu tô tinha uma regra na Globo, não sei se você talvez dessa época, se você não tivesse DRT, você só podia fazer uma participação sem DRT, tu já passou por não, isso? Não, na época do choque na Globo, eles queriam que a gente fizesse DRT. Por sorte, DRT, só me chamaram pra fazer uma vez. Eu não consegui, teatro? Eu não consegui. Não, você tem que mostrar que você realmente trabalha com isso. Você tem que... Ó, João Gabriel do chat, mas ele não tá atuando porque ele tá fazendo o mesmo papel de MC Cabelinho, então... Por sorte, eu sou funcionário na Globo uma vez. Você então tem que fazer um curso de um ano e ir lá e tirar. Tem alguns que aqui no Rio pode. Ou você tem que mostrar, tipo, por meio de obras que você participou. Pô, então vou conseguir então essa parada aí. Mas aí... Ah, o que eu acho fazer live é ser artista. Faço live do Alegria pro povo, seu filho da... É, tá bom, vai lá, vai conseguir derreter isso. O que você faz? Mas vou te falar... Vou te falar que talvez pelas transmissões lá do Casimiro tu consiga, cara. E pela parada que tu vai fazer agora no Multishow tu consegue. Aí tá cheio de hater meu no chat hoje. Tem um cachorro tatuado também ali, um cachorro. Cheio de hater. Só tá olhando contra o Léo Lins. Cabelinho gente legal, boa. Legal, né, galera? É, legal. Finalmente apareceram. O que foi? O que falaram?
Vamos pro próximo aqui, vamos pro próximo. Abraço criticando no chat. Fazendo o que eu posso. Sabe o que eu consigo fazer com quem tá me criticando no chat? Não, não bloqueia, não. Ó, vamos lá. Por quê? Vamos lá. Tá dando show, Magal. Sério que tá dando show? Ocultar. Nossa, ocultei a pessoa. Esquece o chat aí, pô. Calma. Tô brincando, galera. Eu gosto muito de vocês. Pode falar mal. Só que você foi silenciado. Sou golfinho, seu filho da puta. Só que você foi silenciado. Eu gosto muito de você, mas no caso você foi silenciado mesmo. Vamos pro próximo. Vamos, Anitta atualiza seu Instagram com story, com novo post. Meu pior segredo guardado. Votei Bolsonaro. Não, tô brincando. Algo emocionante, algo emocionante será lançado amanhã. Ela fala inglês, se ela morou em Japeri. Então, a pergunta que... My worst keep it, é verdade. Então, na opinião de cada um, respondendo rápido, qual é o maior segredo que a Anitta vai revelar? Começando com você. Foda-se. Você, de qual foi o maior segredo que ela vai... Uma tatuagem. No cu? Ela já tem. Já tem. Uma tatuagem escrito o nome de uma pessoa que vocês não imaginam. Léo Lins. Kanye West. O coração. Léo Lins, o coração dele. O do Léo. Qual que é o pior segredo dele, paizão? De quem? Dela. Anitta, né? Ela vai revelar amanhã. Eu acho que ela vai lançar um perfume novo. De cu. Nossa, que segredo, hein? Ué, é o trabalho dela. A Valen deu o perfume. Ah, será que é Victoria's Secret? Uma parada assim. Não, não existe mais. Não existe mais verdade. Calendário Victoria's Secret. Não mas existe Victoria's Secret, porque ainda. É misógino. Fala se é? Eu morri em 98. Esse que tem as asas? E que hoje tem eu sou um robô. As duas mulheres de calcinha sujeira. Tem essa teoria que ela morreu já. Ah, tem isso. Morri em 2017. Anitta morreu? Anitta? É, eu acho que ela não vai... Não é Avril Lavigne que morreu? Lavigne, não é o cara... Avril Lavigne. Também. Não. Calma aí. Chat, qual que é o maior segredo da Anitta? Quem mais morreu? Vou ler as melhores. Finalmente vai revelar o que ela tá fazendo durante a pandemia na Croácia em 2020. Ela vai revelar que ela contraiu o Covid 18 vezes e foi recordista. Não, mas é porque ela mente a idade, é isso? Não, ela morreu e foi substituída por outra Anitta. Cara, mas é muita gente morrendo substituindo por outra. Não pode ser verdade isso. É muita coincidência. Todo mundo... A Anitta não é que ela morreu. É que a Larissa foi substituída por outra pessoa pra continuar o... Anitta. Entendi. É o chat, marca. Desculpa que eu tô chato hoje, eu tô de TPM. Tá não, paizão. Pô, para de ler essa porra, fecha o celular. Eu fiquei embolado, desculpa mesmo, perdão. Manda geral tomar no cu. Tô muito cansado. Para ver que tu é chato, bloqueia geral aí. Tô trabalhando pra caralho, tô com depressão. Então vai de aqui. Na hora de botar o Lula, tava bem. Vai ser legal, ó. Isso aqui é amizade, são 10 anos de amizade aqui. Ixi, amizade. 10 anos. Muito mais. Mais de 10? Vamos pro próximo. Eu tenho mais de 10 com uma agora. Qual o segredo dessa filha da puta? Não sei. Foda-se também, né? Não, atenção, aí, Federação Espanhola anuncia que também... Anuncia que anulou a expulsão... Não é isso aí só, não. Tinha mais coisa. A Comedy, porra. Comedy fez merda, tá? Fez. Como é que eu vou fazer? O Vini Júnior devia, meu irmão... Nem é mais esse... Não, a notícia... Não, não, a notícia fora, era o seguinte... Agora eu vou pro a notícia, Flamengo, não, ele foda-se. Colocou errado. A notícia é que o Lula... Todos os elogios que a gente deu pro Comedy hoje, da edição foda, tá acabou. Demitido, porque ele errou aqui, ele errou em uma imagem, acabou. Comedy! Tá demitido. Perdeu tudo, tá demitido. Comedy! Não vai receber aí, esse chefe, alguém sabe que tá aí? Quem doar mais de R$50 tá contratado como editor. Comedy, desculpa, amo você. Mas o símbolo da Federação Espanhola já não é esse desde. Aí o Ryan ficou maluco, Classic Comedy, tá zoando pra caralho. Tua chance, Ryan, cresce o símbolo. Ó, o bagulho era que os árbitros da partida pegaram uma expulsão de da La Liga, não vão mais poder apitar. Porra, mas isso aí não é nada, né, irmão? Os caras tinham que... Claro que eles vão ter que apitar o jogo de fim de ano do Monarca agora. Amigo de Monaco, o Lula tinha que trazer o Vinícius Júnior pro Flamengo. Essa é a solução fácil de resolver isso. Eu tinha que ir pra Premier League. Mas é boa, velho. Cara, fica lá. Estão ligados que o Lula é vascaíno, né? Não, o Lula é corintiano. Não, ele é vascaíno. Todo mundo é vascaíno. Lula é pernambucano, rapaz. O Lula é vascaíno. O Lula é vascaíno. Metade do Brasil é vascaíno. Caralho, ele falou no Jornal Nacional. Que o nós é Vasco, eles é Flamengo. Choquei. Ator que fez Deus em novela bíblica da Record acusa a emissora de calote. Caralho. Mas isso não é nenhum ator. Você é Deus! Você pode criar o seu salário! É. Você... Mas é assim, quando você é presidente, o governo não faz isso, não cria mais dinheiro? Assim, não é assim que funciona a economia? Vamos imprimir mais dinheiro. Quando o dinheiro tá acabando. Os caras deram calote em Deus, imprime, cara. Imagina que é assim que resolve todos os problemas da economia do mundo, assim. Então. Pô, mas o ator fez Deus com essa? É esse é o Deus? Não. É. Esse é o Deus dos 10 mandamentos.
Então, esse Deus aí parece que... Na verdade, parece, eu acho que parece que, é o Deus, choque, acho que parece que o Choquei digitou Deus no Google e pegou a primeira imagem. Claro. Que é o filme 10 mandamentos aí mesmo. Tô falando sério, pô. Então, vamos moral pra vocês, Choquei. Vamos caprichar um pouquinho mais no hoje. A gente tem um quadro, isso é real. Esse quadro tem todo episódio, tá? Que se chama Notícias do Choquei. Eu então, já vi uma novela bíblica da Record dessa num boteco aqui no Rio. Eu tava comendo uma parada e tinha um cara vendo também. E aí uma hora ele falou assim... Essas novelas bíblicas da Record tem muita mulher bonita, né? Aí, Dalila, Dalila, caralho, tá de sacanagem. Aí, o cara via novela bíblica pelas gatas. Aí. E aí tu corrigiu o cara e falou, pô, tá ligado que os cabeludos de barba não são mulher, não, né, meu pai? Não, mas tem uns atores bonitos mesmo. Tu seria um ótimo Matheus. Você faria o Matheus? Você aceitaria um papel bíblico? Óbvio, eu tô... Botafogo FR, R$11 segue o líder. Todo episódio faz isso. Tomara que continue sendo o líder. Pra gente continuar ganhando dinheiro. Tomara que seja campeão pra passar dinheiro. Foda-se. Tem mais um? Tem mais um, acho, não tem? Tem mais. Mas tem vários aí, eu acho. Não sei quais que foram, mas. Ah, que isso. Não, aí é brincadeira. Ah, para, pô. Vocês inventaram. Essa é a fantasia. Não, peraí. Juliette, que é milionária, bilionária, assessores, pessoas criativas trabalhando, se fantasiou de galinho Chicken Little para a festa. De aniversário, Giovanna Lancelotti. Olha que ficou linda, Ju. Ficou linda, Ju. Foi o comedy que escreveu. De um boboca. Pô, Juliette, acho que já acabou o teu hype, né? Vamos trabalhar no McDonald's. Juliette, o pessoal já tá... Que isso? Chegou... Mentira. Ó, entrevista. Caralho. Aí, caiu a entrevista do céu aí, ó. Que isso? Que isso? Que porra é essa? Tá entrando qualquer um agora? Eu não estou surpreso porque eu sempre soube disso. Essa é a minha surpresa pra esse episódio. Tira o chapéu, ela, que já vê só de Pietra Priscila. Vamos revelar o chapéu agora. Não vamos. Tira o chapéu. Caralho, já pensou? Não tira o chapéu. Não. Não. Isso aqui. Mas e o chapéu do. Da pessoa misteriosa. Da pessoa misteriosa. Não, não vai. Você não vai olhar. Você não quer lembrar. Ah, lembrei. Eu já não, você lembrou o caralho, você leu, seu vagabundo. Sei que é. Não, eu lembrei porque eu li. Vai. Vai. A garrafa gemeu. Esse uísque é R$500 o Bernardo Marques. Eu não sei o caralho. Não, não, porque você não gosta de Scott. Ah, vai se fuder. Para de ficar escondendo a porra do uísque, cara. Vou colocar então, me dá. Olha lá, cara, botou o vagabundo lá. Eu quero provar um pouquinho. Eu também quero esse, também quero o uísque. Ele escondendo. Ah, ele botou Red Label, cara. Pô, caraca, cara. Não, eu quero. Bebe aqui, tá aqui, cara. Tá aqui, pô. Fala, caralho, que você não tira o chapéu. Não, isso não. Agora não. Agora não. Ninguém doa R$3. Eu não faço mais nada nesse programa. Não, vai. Tem mais de R$1.000. Vai, chega. Tá acabando o programa, filho da puta. Não. Isso aqui é o nosso crédito. Crédito, caralho. Ninguém importa com crédito, cara. Vamos ver. Tá vendo Seinfeld essa merda? Tô curioso agora, tô curioso. Eu não tiro o chapéu. Calma aí. Daniel Furlan não tirou o chapéu para... Eu não tiro o chapéu para as drogas! Puta que pariu! Viva as drogas! Essa ninguém esperava, hein, Daniel? Conta a sua história. Você, jovem drogado, eu não tiro o chapéu para você. Só isso. Fudeu. Essa é a única coisa que você está falando. Não tem uma mensagem por trás. Não, na verdade, meu critério foi só um critério de coerência com o próprio programa, não com a ideologia das drogas. Que no começo do programa, um rapaz mandou mensagem aí do Pico da Neblina, que ele via o Pico da Neblina e falou: legalize já. Eu falei: aqui não. E eu acho que eu tinha que ser coerente. Eu odeio maconheiro. Com as minhas palavras. Pô, você odeia maconheiro? Bom. Aí, maconheiro. Não, jamais. Maconheiro te deu um soco, chama a polícia, então. Não, não pode chamar a polícia, vai fazer o quê? Essa é a piada. Drogas é... Essa explicou a piada. Drogas é bom. Então. Valeu, Léo Lins. Eu queria que tivesse escrito pichação. Essa é uma boa. Ia ter mais assunto. Eu tiraria ou colocaria o chapéu? Responde. Eu não tiro o chapéu pra pichação. Quem tira o chapéu pra pichação? Quem picha? Não tira. Não? Vai na casa do pichador ver se é pichada. Boa. Que isso? Mas é mesmo, já né? Já picharam a minha casa em São Paulo. E você é um pichador? Então não. Você tá se assumindo como pichador? Não, picharam. A outra pessoa pichou a fachada da minha casa. Pichou o quê? E é isso aí, galera. Esse foi Daniel Vai tomar Fulano. No cu, Fula. Vamos levar pra cima aqui. Divulga o que você tiver pra divulgar agora. Vai lá. Corta o microfone. Show
Não, show em... não. Ninguém quer show, cara. Blumenau. Que isso que os caras falam? Sábado agora. Show, cara. Blumenau, porra, Blumenau. É o primeiro episódio que a gente não falou mal de Santa Catarina, tô feliz. Aí, Blumenau e Florianópolis, sábado e domingo, agora, 27. Santa Catarina que tá pedindo pra manter o Léo Lins lá. E depois, Paraná. É pior que verdade. Paraná, eu toco no Paraná. Londrina, Curitiba e Maringá. Maringá. Um abraço pra minha Maringá, ano, querida. Pai. Entra no Canal Brasil, tá tendo o Choque de Cultura. Segunda-feira às 10 da noite, domingo às 11 da manhã, e tá na TV YouTube, quase, no YouTube. YouTube. Tá tendo mais audiência que esse programa. Pô, foi elogiado ontem, tava na gravação lá, os caras falaram, caralho, o Choque tá muito foda. O Kaique tava lá. Muito legal. Muito foda. Gostei. Manda... Vai lá no gotas.social e resgata o NFT do Gato Guerreiro em Volta Redonda. Galera, Gato Guerreiro. Muito obrigado, muito obrigado, gente. Muito obrigado, gente. Episódio foi foda. Eu vou mandar um merchandise aqui pra vocês. Segunda maior audiência do Brochada. Segunda maior audiência. Qual que é a maior mesmo? 5.700 de Mucalol e Miami. Mucalol. Xinga esses caras no Twitter. Assim que chegar em casa, xinga. Quem é esse filha da tu puta? Pegou mais que o Gregório. Tu pegou mais que o Gregório. Mas quem que é Mucalol? Ele... Não, xinga esse cara, foda-se. Não, não quero xingar. É um machista, é um machista. Ele fala, não, ele é... Família, lembrando que, ó, agradecer mais uma vez a Blaze que tá com a gente. Utilize o cupom Brochada lá que você dobra o seu depósito. Eu gosto muito se eu utilizo o verbo utilize. Utilize o cupom Brochada na Blaze que você dobra o seu depósito em até R$1.000 e ganha 40 rodadas. Vamos parar de conversar, caralho! Quer conversar? Vai pra porra do bar, caralho! É o programa inteiro! Falando! Eu vi do Bitcoin! Foda-se, Bitcoin! Bitcoin é coisa da cabeça! É que nem depressão! Se você tomar remédio, some. Mas dá pra ganhar dinheiro com depressão também, ou não? Dá dinheiro, depressão. Dá pra ganhar dinheiro. Dá. Tem muita gente ganhando na internet. Como que você, que é um cara que leva alegria pro Brasil, consegue trabalhar nesse clima? Caralho, papo reto. 47 semanas aguentando isso. Eu sou... Aqui é muito bom. Você é um guerreiro. Você é um guerreiro, mano. Basicamente. Insider, obrigado. Insider. Galera, entra no site da Insider. Todo mundo precisa de cueca, todo mundo precisa de camisa, de bermuda e de chapéu. Entra na Insider, usa o cupom, utilize o cupom SINISTRA12, 12% de desconto. Manda aqui no chat depois quem que usou, tá bom? Qual mais marca aqui? Ah, não. É, deixa o like, se inscreve no canal, deixa um comentário no final do vídeo. E é isso aí. Fala uma coisa também, cara. Tô cansado de carregar esse programa nas costas. Rapaziada, me acompanha nas redes sociais aí, acompanha os amigos também. Vocês sabem o nosso nome, não precisa ficar divulgando. E bom final de... E quem não deixou um like? Quem não deixou um like é vagabundo. Não, é nóis, já falei. Não, falando quem sério, gente, não cara. Deixou um like... Que programa merda, amo. Muito obrigado pelo programa. Foi foda. Segunda maior audiência. Muito obrigado por esse programa incrível. Cara, é muito bom a gente estar aqui junto. Eu tenho que fazer esse papel aqui, porque tá todo mundo meio nervoso. É muito triste. Grandes nomes da comédia aqui. Tá difícil, assim. E a gente tem que ficar mendigando coisa. Mendigando like, mendigando. Eu fico mendigando no meu Instagram também. Ai, vai lá no meu show. Eu me sinto humilhado quando eu fico fazendo isso. Eu me sinto na lama. Vai lá, olha aqui. Compra o ingresso antecipado. Dito isso, assim, acho que médico fica... Vem operar um apêndice aqui, por favor. É, vem aqui. Você acha que o Caetano Veloso... Fica, galera, fica fazendo uma selva. Vou no meu show, vou tocar no Sesc. O Black Eyed Peas não faz isso, pô. Quem a gente vai fazer? Vem. Você acha que o Cauã Raymond... Fala, galera, a novela tá no ar, galera. Vamos assistir. Quem é bom não precisa, pô. Quem é bom precisa de divulgação. Meu filme, galera, pelo amor de Deus, foi feito com muito carinho. Vamos prestigiar. Então vai todo mundo tomar no cu. Mas, gente, um abraço. Vou falar a última coisa. Eu juro que eu tinha um negócio legal pra falar. Ninguém que você respeita pede pra você consumir o trabalho. E último agradecimento, nosso querido Santa Locação aqui, esse estúdio. Nossa Santa Locação aqui, equipe maravilhosa. Não passa disso não. Quem quiser gravar um programa, um podcast, os caralho, vem pra Santa Locação aqui em Santa Teresa, tá bom? Precinho de muito show. Fora Magal, minha piroca.
Posso cansado. Falar uma coisa? De novo. Não, não pode, chega. Cara. Não, vou falar sim, vou falar. Ninguém quer te ouvir mais. Vou falar, todo mundo quer ouvir, todo mundo gosta de mim. As pessoas vivem comentando que gostam do que eu falo, eu vou falar. E é um negócio importante. Você é cerceado nesse programa. Toda hora você quer falar uma parada e ninguém deixa falar. Aqui é no grande, grande coisa. Se você começar a gritar pra falar qualquer coisa, eu quero falar, você vai conseguir. Eu nunca vi isso. Se alguém aqui começar a gritar, provavelmente eu nunca vi isso na minha vida. Só vai arrumar um cara que fala. E depois, quando eu não tiro o chapéu as drogas, eu sou criticado. Eu só queria dizer que é até ridículo que eu vou falar depois disso, mas é o quê? Essa provavelmente é um dos melhores momentos da minha vida profissional. Ai, cala a boca. Deixa você toda hora tem que ficar chorando, deixa eu ficar emocionado. Também eu, hein? Porra, eu tô fazendo. É verdade. Eu tô fazendo um dos melhores momentos da minha vida, porque a minha vida financeira tá uma merda. Vocês sabem que eu tô pagando um pago. A dívida tá alta pra caralho. Tá, não diminuiu. Eu vi gente comentando, ah, pô, tomara que o Totoro tenha resolvido a sua dívida de 15 mil reais. Ele é porque resolve de uma semana pra outra, né? Some, né? Tipo, com like não pagando, entra nada like no banco pagando. E resolveu, né? Mas... Fui lá no Jockey Club do Brasil e investi. Não tem esquema de aposta, não, pô. Não tem nada disso, não. Não tem como ganhar dinheiro fácil, não. Mas, enfim, profissionalmente eu tô feliz pra caralho e uma das principais razões desse programa aqui que me deixa feliz pra caralho. Muito bom, muito bom. Tá aqui. De verdade, cara. Olá, última mensagem. Mais ou agora? Agora fala, agora. Tem como zoar. Um depoimento. Não, um depoimento emocionado. Humilha, mais ou. Mas eu tenho um coração batendo dentro de mim. Ah, agora tu tem coração. Não, eu não sou cínico igual você. Você é cínico. O seu humor é cínico. Tu é sonso pra caralho. O seu humor. O seu humor é cínico. O seu humor é cínico. Como é que ele é que eu tô devendo 15 mil, um cara vai doar 15 mil? Eu tomei um golpe. Eu tomei uma fraude. É isso, galera. Um beijo, tchau. Apoiem nossos patrocinadores. Porque eles que mantêm essa merda, Blaze, Insider, Manual. E deixa um membro aí no canal. E comentário, se inscreve e deixa o like. É nóis. Valeu. Valeu! Foi. Pra quem você tira o chapéu? Eu não tiro o chapéu pro teatro brasileiro. Não, peraí. É pra inventar, pô. É tipo assim. Não, cara, eu não tiro o chapéu para o... Como é que é o jogador do Vasco que é velho? O... Ribamar. Não, Nenê. Nenê. Eu não tiro o chapéu. Ele foi embora, tá no Juventude agora. Acabou. Vamos ver. Pronto, e tá fazendo uma falta. Eu vou botar ainda, o chapéu de 7. Sabe o que é mais incrível? O pessoal ainda fica pro pós-crédito. A gente tá cada vez piorando mais. O pós-crédito da galera continua. Vai embora, galera. Ô, vamos começar a fazer propaganda no pós-crédito, cara? Não. Não. Tu precisa dos 15 mil.